Tarde, a gente vai dar início a mais um encontro do Segundas Intenções, uma série de bate-papos com escritores que acontece aqui na Biblioteca de São Paulo, na Biblioteca Parque Vila Lobos, e hoje a gente tem o prazer de receber a Aline Bey. Tudo bom, Aline? Tudo e você, Manuel? Tudo bem, é um prazer ter você aqui. Agradeço a plateia aqui presente também, numerosíssima. Uh, todos certamente leitores da Aline Bey vão entrevistá-la junto comigo, né? Eu acho que assim, quando tem uma. uma tanta gente aqui na, na, na biblioteca, aqui no, no auditório, é, a gente percebe que tem que manter uma interlocução não, não só entre o mediador e a, a escritora, mas também com o público que está aqui certamente sequioso para fazer perguntas para Aline Bey. Bom, a Aline, vocês conhecem é a autora do é, Peso do Pássaro Morto e Pequena Coreografia do Adeus, que são os dois romances dela. Eu sei do que o primeiro, o Peso do Pássaro Morto, ganhou o Prêmio São Paulo como romance de estreia de autor com menos de 40 anos, ela tinha bem menos do que isso quando é, ganhou o prêmio e uh, mais do que a premiação e a publicação desses dois livros, é, o, o que importa é que a Aline é a gente é aquilo que a gente pode considerar com o perdão do clichê um fenômeno da literatura brasileira porque é uma escritura que surgiu já com uma linguagem muito particular, muito própria, muito incomparável, é, que faz parte de uma dicção sobre a qual ela vai falar aqui, para explicar para a gente como ela chegou a essa linguagem, que a gente vai esmiuçar aqui, já que temos um encontro é, longo para conversar bastante com a Aline Bey. É, Aline, aqui no Segundo as Intenções, a gente costuma fazer o seguinte, como o encontro é longo, eu costumo... É, é, para que os escritores falem um pouco da sua experiência com literatura e livros, considerando que estamos em uma biblioteca, antes de se tornar escritor ou escritora. É, então eu queria que você contasse um pouquinho da sua trajetória, onde você nasceu, uh, como é que foi seu contato com literatura, que autor, autores foram importantes. Eu já vou falar que a Aline trouxe dois livros aqui que são sobre... Enfim, não apenas sobre literatura, mas sobre performance e relação da linguagem com literária com outras linguagens artísticas, outras expressões, que são importantes para a gente entender é, como ela chegou a, essa, a esse estilo, a essa forma expressiva tão particular e singular, é, com o peso do pássaro morto e depois. É, no romance seguinte e, e talvez a gente vai poder perguntar também sobre se, a, se isso se repete no uh, romance que ela uh, escreveu que está no pré e aí está em edição ela vai falar vamos dizer assim é, o, o que puder é, é, estritamente <laughs> aquilo que puder falar para né, não estragar a surpresa e também não comprometer o próprio lançamento e a divulgação do livro então é isso Aline Aline B antes de ser Aline B é, gente, boa tarde. É um prazer imenso estar aqui com vocês. Estou vendo colegas, amigos muito queridos aqui nesse público também. Espero que a gente possa ter uma tarde deliciosa de trocas. Agradeço Manuel pelo convite. Sou muito sua fã. Acompanho o trabalho já há bastante tempo. Então é muito muito bom estar aqui conversando com vocês. É, Para pensar em Aline, a menina, né? Aline, infância, que é também um modo de pensar a minha escrita. É, de toda forma porque eu acho que eu escrevo a partir da minha infância sempre eu escrevo como a menina que eu fui é, escrevo a partir dessa abertura de corpo é, mas de toda forma quando eu ah, me lembro assim minhas primeiras memórias em torno do livro de fato tem muito a ver com a própria biblioteca eu venho de uma família é, de pessoas que não são leitores e que não se tornaram leitores também por conta da minha paixão e depois é, postumamente pela minha escrita então o livro é um objeto uh, que não aparecia na minha casa e quando eu Comecei a frequentar a escola, claro. A biblioteca era um lugar onde a gente podia fazer trabalho, uh, onde a gente tinha sempre uma liberdade, apesar de bastante silenciosa, na verdade, né? porque a biblioteca do meu tempo é a biblioteca do silêncio. Hoje a gente tem na biblioteca ações culturais, eventos, saraus, oficinas, onde a biblioteca é tomada pelas vozes, pelos corpos das pessoas que a frequentam. Na minha época de biblioteca da escola, a biblioteca era um lugar onde tinha uma bibliotecária é, que fazia, pedia para a gente ficar em silêncio. Então, quando começava a esquentar aquele trabalho em roda que a gente fazia ali, ela já vinha dar uma bronca. Então, era um lugar de muito onde é, ela? É onde eu estudava. É um colégio bem careta, uma Então, tinha isso que era tinha que ficar quietinho, né? Mas de toda forma, a gente tinha uma liberdade, a gente tinha uma autonomia, é não só de percorrer aquelas prateleiras para encontrar livros época pré-Google, né? A gente tinha que ter, enfim, a enciclopédia, procurar esses livros, mas até muito antes disso, também eu pude ter minha carteirinha da biblioteca e alugar livros que eu levava para minha casa sempre e a minha mãe lia para mim e às vezes eu lia para minha mãe também uh, eu tive uh, memórias assim eu nunca fui uma leitora prodígio então na minha infância eu lia justamente os livros que eram uh, de acordo com a minha idade e na minha adolescência eu fui uma leitora de Harry Potter e, é, coleção Vagalume todos esses livros assim que a, a, as pessoas de 35 mais acho que passaram e leram né é, de toda forma eu acho que ter esses livros é, por um tempo comigo me dava uma inquietação, porque eu queria tê-los para sempre. E eu queria tê-los uh, porque eu acho que um livro não se esgota. E talvez, mesmo naquela época, eu sendo muito jovem, eu já percebia o quanto um livro é sempre um lugar de retorno. Principalmente quando a gente tem a, com aquela história uma espécie de relação afetiva, que não vai se explicar nem depois, quando a gente começa a estudar literatura e toda a sua teoria. É alguma coisa misteriosa que envolve a gente e aquele livro. Claro que ele também é permeado pelas mãos que entregaram aquele livro para a gente, às vezes a gente ganhou aquele livro de presente, foi uma indicação de um professor. Então, tem todo esse entorno, né? todo esse contexto que faz um livro ser muito especial para a gente. Mas sempre tem os nossos primeiros livros um lugar onde a gente fica voltando e voltando naquela história, mesmo que pareça que ela já está dentro de nós. E eu acho que nessa angústia de não ter livros em casa, uma coisa que eu comecei a fazer, a usar, é a minha memória. Eu comecei a decorar os livros para poder depois, em casa, encenar esses livros. E eu acho que foi mais ou menos dessa forma que o teatro começou para mim, porque eu não comecei na literatura a partir da escrita. E talvez isso já justifique um pouco esses livros que eu trouxe, que daqui a pouco eu apresento para vocês, que são livros de dança e de artes plásticas. Eu sou uma autora que trabalha na fronteira sempre, muito avizinhada é, pela força das outras artes também. Então, ah, mesmo muito jovem, o livro sempre era alguma coisa que eu queria fazer com ele. Claro que ele era suficiente mas por não ser meu, então, isso de decorar, de encenar. Eu também tinha uma relação forte com os gibis da Turma da Mônica, e aí gravava todas as cenas. E me lembro de ir para a sala, na frente dos meus pais, ficar na frente da televisão, que era o grande acontecimento de tela também da minha geração de infância, e interpretar isso para convencê-los de me colocar no teatro porque para eles era uma coisa muito esquisita eu querer fazer teatro, eu que nunca fui ao teatro. Eu fui a começar a frequentar teatro com 15 e 16 anos. A primeira peça que eu assisti foi aos 14. Antes disso, muito antes eu já quis ser atriz de teatro, não de TV, que era uma força, né, da minha geração, com as novelas que a gente assistia também, mas nunca quis fazer TV, eu sempre quis fazer teatro. Ou seja, muito cedo você já se interessou tanto por literatura quanto por teatro e já encaminhou assim, a sua formação nessa direção. Tanto que você fez letras e artes cênicas, não é isso? Você fez letras na PUC? Fiz letras na PUC e depois. Você fez o, o Célia Helena depois? A Eu fiz o primeiro o Célia e, e na época o Célia, hoje o Célia é uma universidade, tem mestrado, não sei se alguém aqui é ator, já fez Célia, sempre tem, assim os filhos do Célia, da PUC também. É, mas na época que eu fiz, ele dava, era um curso é, técnico, dava o DRT. E por isso você podia entrar muito jovem. Né? Então eu não era a única de 15 anos, a idade mínima para você entrar no curso naquela época era 15 anos. Uh, mas você, eu me formei quase perto do ensino médio. Então eu tinha terminado o ensino médio há uns dois anos e aí eu estava me formando em teatro. E você trabalhou com teatro? Eu trabalhei um pouco, mas foi muito rápido. A, a montagem que eu fiz, uh, que eu tive uma temporada, foi o meu pé de laranja lima que é esse uh, livro clássico né uh, da nossa literatura é um infantil e eu montar eu fazia o Zezé, que é o personagem principal que é um menino e eu acho que isso tem é, é bem pontual trazer isso sabe para nossa conversa porque naquela altura eu ainda não escrevia é, mas eu já tava um pouco de saída do teatro é, eu parei de fazer teatro por razões familiares era muito difícil continuar fazendo teatro no sentido financeiro é, eu acho que os ofícios de arte são desafiadores quando a gente fala de vida prática e tinha uma cobrança da minha família muito grande para que eu uh, tivesse uma outra profissão que pudesse cuidar da minha vida prática e o teatro estava se demorando demais na minha rotina eles achavam que ia passar mais rápido e quando eu sou muito obcecada, muito estudiosa muito e quando eles viram que era muito sério eles começaram a ficar mais rigorosos para que eu saísse, né? Então eu consegui montar um espetáculo é, que, na verdade, financeiramente só deu gasto, claro, como o teatro costuma ser. <laughs> é, e você, quando você falou que essa, né, e essa montagem era de um grupo, você formou esse grupo como que era? Era um grupo. Ah, quando eu terminei o Helena, ah, eu fiz ah, amizades, né? Claro, a gente faz muitas amizades. Eu era muito novinha, então tinha essa questão de sempre fazer os personagens crianças. Porque o teatro tem. A TV tem mais isso, o cinema tem mais isso, mas o teatro também tem isso, que você fica um pouco rendido, talvez até demais, ao seu biotipo, ao seu estereótipo. Né? E sendo muito nova e tendo um grupo de teatro de mulheres com 30 e poucos anos ali, 40, e eu com 15, 16, é, me sobrava mesmo as crianças. Eu fiz brecha fazer fazia as crianças. Eu fazia, era sempre os meninos, as meninas, as crianças. É, e aí, elas, há duas diretoras, há duas atrizes que já estavam encaminhando a sua pesquisa para serem diretoras porque eu acho que fazer teatro também tem isso a gente vai entendendo em que ponto a gente quer estar né dessa pesquisa tem gente que é diretor que é ator também mas tem gente que vai trabalhar com luz é, tem gente que vai enfim para o cinema então vai se fragmentando muito a turma né para encontrar é, a sua região de, de pesquisa mais profunda e essas duas diretoras que eram amigas a Tati e a Marília elas decidiram montar um grupo e elas queriam montar então um infantil e elas me chamaram para fazer esse menino, né? Os Zezé talvez mesmo, claro, pela nossa proximidade e amizade, mas também como eu disse para vocês, por eu ser muito novinha e é de alguma forma dá certo ali, né? O meu corpo uh, pequeno dentro de um, de um espetáculo de um menino e tal, e que é sempre, enfim, é também é algo artificial, claro, porque não é um menino que vai fazer um menino, é né? Uma uma mulher, uma jovem mulher que vai fazer esse menino. E a gente fez uma temporada, eu acho que foi de quase um ano. Foi uma temporada boa, a gente ensaiou, conseguimos um espaço de, de ensaio que a gente pagava. A gente não tinha nenhuma lei de incentivo que patrocinava a peça, então a gente vivia de bilheteria. E a bilheteria mal dava para pagar as pessoas que estavam com a gente, porque o teatro tem isso: você tem a pessoa que está no som, o iluminador, o diretor, o próprio teatro que tem um aluguel. Uh, então era muito difícil, mas foi bem importante. E por que que eu disse que é importante falar sobre isso nessa transição para escrita, né, que aconteceu mais ou menos um ano, um ano e pouco depois? Em que época é isso, mais ou menos ali? 2007, mais ou menos por aí. É, eu não tinha entrado em letras, eu entrei em 2000, 2009, né, na PUC. Eu fiz cursinho antes. E aí eu estava, quando a gente faz teatro, eu acho que não sei se alguém aqui trabalha com cena, já fez teatro, mas quando a gente monta um espetáculo por um tempo alguma coisa se abre no nosso corpo, alguma coisa, algum portal fica ali aberto e é a nossa troca de corpo com aquela coisa que a gente está encenando e com o próprio fazer teatral também. E eu um, fiquei com esse portal de infância aberto. E quando eu comecei a escrever, eu acho que por ter saído do teatro de uma forma abrupta, eu, é claro, eu imaginava que essa pressão ia me levar em algum momento a, a ter que fazer essa faculdade que tanto era pedida pelos meus, pelos meus pais. É, mas esse esse fluxo se manteve aberto e a partir do momento que eu comecei a escrever a infância se impôs muito grande, não só como uma espécie de lugar aberto de criação, mas também a sua temática. Eu tenho personagens crianças na minha peça, na, na minha peça é um ato falho lindo, é, nos meus textos. É, então a isso eu acho que tem muito a ver com a última peça que eu montei, sabe? O fato de ter, de ter sido abrupto, esse portal ter se mantido aberto, e de alguma forma, por mais violento e duro que isso tenha sido, também teve um, um, algo bom, que foi esse corpo de infância que já era meu e que se tornou também dos meus personagens, e que os meus livros, acho, a minha escrita, é sempre uma forma de tentar voltar para esse fazer teatral. E você foi fazer letras logo em seguida, quando você deu por encerrado esse ciclo aí do teatro você fez essa peça exclusivamente outras foram você teve outras participações eu estava ensaiando na época junto com essa com esse infantil uma peça é, do Nelson Rodrigues a gente estava fazendo uma, uma coisa mais performática na verdade porque a gente queria montar alguns espetáculos dele né então a gente estava fazendo um estudo de corpo de performance mas aí enfim os ensaios pararam e aí eu eu não voltei e você foi fazer letras pensando que letras poderia te proporcionar uma enfim, um trabalho que tivesse uma regularidade, uma remuneração mais regular, mas com um professora? pensou em. Na verdade, em foram docência? coisas, foram vozes do meu pai, né? Porque quando eu fui. Quando eles queriam tanto que eu fizesse uma universidade, eu não tinha ideia do que eu queria fazer. Por mim, eu queria fazer artes cênicas. né? E aí o meu pai falou: Não, por que você não faz letras? Você gosta tanto de ler. E aí depois, de repente, você pode ser professora de literatura. E aí você faz teatro de fim de semana e você consegue pagar suas contas e vai ser um caminho, né? Eu confesso que eu não estava muito uh, convencida desse plano, né, que ele me colocou. Mas naquela altura, com os meus 18, 19 anos, era o, o que tinha, né? E aí eu fui fazer letras sem saber o que seria, como seria, se eu gostaria da universidade. Confesso, inclusive, que foi que eu fui muito fechada o curso. Eu não fui aberta, super interessada. Eu fui uh, achando que ia ser tudo um horror. É, e eu costumo dizer, né, que fui um pouco viúva do teatro. Então eu estava Toda fechada, dramática, dizendo que esse lugar não é para mim, eu não conheço essas pessoas e tal e tal. Mas o que aconteceu é que eu encontrei uh, poetas, né? encontrei um grupo de amigos muito especial que foi me abrindo muito rapidamente para aquele curso. Na eu, sua turma? Da minha turma. E eu me apaixonei pelo curso de letras, na verdade, que foi também uma coisa bonita, né? Gostou da semiótica porque eu também fiz Facebook lá tem muita semiótica. Tem bastante semiótica. Pense, Pense. Né? Não é? É tem alguém Facebook aqui? Alguém, alguém estudou na PUC? A PUC, é, eu fiz jornalismo, mas o curso, o primeiro ano, eu não sei se quando você fez era assim, o primeiro ano tinha umas disciplinas que, eram, que era chamado de básico. Não sei se para você era assim. Não, para a gente não, mas é, você lembra era... da Confio? Você estava ali na Confio ou era outro momento, outra, outro prédio? Confio, qualquer, aquele prédio? Era um prédio que virou estacionamento, infelizmente, agora. Naquela época não existia aquele prédio. Ah, Quando meu eu Deus. fiz. Arlindo é, Machado. Eu... Eu... Arlindo Machado foi meu professor, você foi do Arlindo? Não, não, não. É porque é o seguinte, onde tinha o prédio de letras, que era atravessando em frente ao, ao prédio velho, né, onde tem a, o mosteiro ali, o antigo mosteiro, ali havia um lugar chamado ferradura, porque era em formato de ferradura mesmo, e era baixinho. Saúde a sua direita. E aí tinha a ferradura. Ali era o curso de jornalismo, era uma passagem que dava da Monte Alegre até Cardoso de Almeida, e lá havia as, as, as salas de aula. É, e era baixinho, e assim, à esquerda tinha uma, um pátio onde tinha os laboratórios né, de, de diagramação, diagramação, imagina, datilografia, da e enfim, fotografia, edição tal, edição de rádio, de TV. É, depois que eu saí de lá que construíram o prédio no qual você estudou. E esse prédio já foi derrubado e agora virou um estacionamento. Infelizmente né? virou o estacionamento. Entender. Eu fui participar lá de uma, uma semana que teve de psicanálise, e aí eu parei onde eu estudava. Tipo, eu parei o carro. É um horror, né? Mas é isso. É estranho. É. é estranho mesmo. As transformações da PUC. Mas eu perguntei, eu falei se ela tinha, perguntei se ela tinha tido básico, porque na minha época, o primeiro ano, você tinha matérias específicas do seu curso, podia ser jornalismo enfim basicamente jornalismo e, e, e letras mas havia alguns cursos que eram em comum por isso eu chamava básico então eu, eram classes diferentes daí, então na minha eu estava na turma de jornalismo na, com outros né, que cursavam alunos que cursavam jornalismo mas quando eu ia para a classe do básico misturava com outros alunos de letras e a gente tinha muita semiótica porque é uma linha teórica né, da, da, da universidade da PUC é, em que a semiótica do Charles Sanders Peirce é muito forte, você deve ter tido isso. O Gardin, tal, te deu aula? Não, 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 na verdade, é, então, não. É que a gente tem uma diferença de idade de mais de 20 anos, eu acho. Então, enfim... Os é... professores talvez tenham mudado um pouquinho, né? Ou, ou mas... morrido, né? É, é assim, morrido. <laughs> Dependendo do Não, não, não tão. Se aposentaram. Muitos, muitos se aposentaram. <laughs> eu, não, eu não me lembro nenhum É fácil mas, envelhecer, é. mas enfim. É, e aí você... É... O que a PUC te trouxe em termos de eh, abertura eh, para o mundo da literatura, para outros autores que você não conhecia ainda, para formas de ler, sobretudo, porque a universidade te dá isso, né? Te dá um instrumento de leitura que é diferente da leitura espontânea que você faz, por mais inteligente, mais sensível que você seja, você aprende algumas formas de leitura, você se preocupa, passa a se preocupar com coisas que não preocupam o leitor comum, né? Porque, enfim, é uma outra aproximação do texto literário. O que a claro. Puc te trouxe? Eu acho é, importante ressaltar aqui uma. Eu estava falando desse seminário que eu participei de psicologia, psicanálise ano passado lá na Puc, que foi um retorno, né? Fazia muito tempo que eu não voltava lá e é, eu fiz uma mesa com um outro autor. Ele chama Thiago, eu não vou lembrar o sobrenome dele. É uma pena, mas, enfim, depois eu pesquiso lá, se vocês quiserem, quem tiver curiosidade. A gente estava nessa mesa e ele... Ele é psicanalista? Não, não. Escritor também. Mas ele não fez letras. Eu não me lembro agora, talvez jornalismo. Mas ele falou, ele foi perguntado, né, sobre a faculdade dele e tal. E ele disse que ele preferia não fazer letras e nunca fez letras, apesar da curiosidade que ele tem pelo curso, porque ele achava que não queria saber demais sobre escrita. E aí eu uh, pedi para... Pra comunicar algo para ele, né? É, que é na verdade eu acho muito importante para a gente que escreve manter sempre um campo de genuidade e de não saber preservado. Mesmo que a gente vá para a universidade, vá fazer mestrado e vá fazer doutorado, eu acho que a gente tem que ir sempre como artista, como pesquisador barra artista. Mas se a gente achar que de alguma forma vai resolver o enigma ou que a universidade é, se a gente deixar que a universidade tire esse esse lugar da ingenuidade mesmo que eu acho que a escrita precisa ter é, a nossa escrita começa a duvidar mais de si ela começa a se tornar mais dura mais embrutecida é, mais intelectualizada e eu vejo isso pelas oficinas que eu dou muitas pessoas que escreviam de uma forma bastante solta e interessada e corporal e apaixonada depois que fizeram então seu doutorado seu mestrado tiveram uma dificuldade imensa de voltar a, a construir a partir de uma dicção literária e a dicção literária é para cada um de nós, ela é muito singular. Por mais que a gente estude muito, tenha todas as técnicas, os livros, eu sou super estudiosa, mas fico sempre pensando que a minha escrita, ela vem de um lugar que não é a academia, mesmo que eu tenha começado a escrever na faculdade de letras, ela vem de um lugar que é a ausência do teatro. E ela é a minha infância. Então eu não escrevo com a minha intelectualidade, por mais que ah, o meu repertório hoje sempre venha ao meu socorro quando eu começo a escrever. Mas eu escrevo com esse corpo ainda muito ah, encantado com a palavra, dando conta ou não né, é, do que é o um mundo, do que é estar no mundo, do que é ser alguém no mundo, especificamente o que é ser uma mulher, que eu acho que tem sido a minha investigação. De toda forma, eu acho que a PUC ah, me deu. É, eu não levo muito a sério estudo, levo muito a sério, não levo muito a sério. Eu acho que talvez a minha fala tenha a ver com isso. Eu sou muito estudiosa, mas ao mesmo tempo é isso que eu disse para vocês. O estudo vai passar sempre por um campo de saber que é horizontal, com todos os outros que eu carrego. E aí eu comecei a escrever justamente a, por esses colegas da PUC. Que eram poetas, que tinham uh, textos que me emocionavam e que eu fiquei muito surpresa, porque. Algum desses poetas que a gente conhece hoje? Assim, Felipe hoje? Blanco, ele é publicado, ele é muito muito bom, assim, não sei se vocês conhecem, podem pesquisar, nenhum. Ele ficou famoso, né? Se essa é a, a, uma pergunta. Não, eu queria mas... saber se são autores que estão, enfim, circulando, como você, assim, Sim, pelas, pelas estão, editoras. Estão, tá, estão, assim, estão produzindo. Alguns, é legal né? saber, é, porque às vezes você tem gerações de escritores né que formam, de alguma maneira, tem. Não necessariamente um, um grupo fechado, mas que tem preocupações em comum, uma, representa um, uma, um momento da literatura e uma forma de, de pensar a literatura e produzir literatura. Claro, eu acho que também tem uma coisa que a poesia, a escrita, mas a poesia bastante também, ser ator também é muito assim. Eu sigo várias pessoas que estudaram comigo na época do Célio Helena. Muito do nosso sonho de ser artista, depois dos 25, 26, 27, vai começando a se. Fragmentar, vai começando a se diluir, vai começando a se transformar em outras coisas. É, muitas das pessoas que começaram cedo, em algum ponto, pararam. Eu não sei por que, que se para de escrever, por que, que se para de fazer as coisas. Eu acho que tem muito a ver também com essa dinâmica capitalista de ter que ter uma profissão, de é, ter que dar resultado. E o investimento, às vezes, chega num esgotamento mesmo da nossa vida que a gente não tem mais como colocar energia naquilo. Né? Mas eu acho que também vale pela época, pelo recorte de uma coisa que aconteceu e naquele momento era verdadeiro. E naquele momento influenciou as nossas vidas e transformou as nossas vidas. É, e a gente, logo eu participei do centro acadêmico, né, o Centro Clarice Lispector. Esse nome, né, a Clarice, que é uma grande influência para mim, que depois a gente fala mais sobre ela, mas ter acabado de montar um espetáculo na escola, né, no Célia Helena, o meu último espetáculo foi baseado num livro dela que chama Via Cruzes do Corpo e eu li a Clarice de Cabo a rabo àquela altura nós todos do grupo Lemos e foi a primeira vez então que eu entrei em contato mais profundamente com a obra dela porque na escola infelizmente uh, pelo procedimento da própria escola de ter que fazer vestibular e ter que uh, fazer prova eu nunca gostei dos clássicos tendo vinculados com essa demanda, né, do currículo. Mas lendo para o teatro foi uma coisa completamente diferente. E claro, aquela altura eu já estava com um repertório de leituras maior, né, porque o teatro me deu leituras que eu não tinha. E aí eu pude, talvez, com as ferramentas que os próprios livros que eu estava lendo me deram, adentrar o universo clariciano, que é um universo inesgotável e sempre muito rico, fresco e, e desdobrado em mil possibilidades e aí, enfim, a, a PUC eu acho que ela me deu esse espaço do entre, né? Entre as aulas havia alguma coisa que eu fazia que era escrever. Quando a aula estava muito chata, um poema surgia e eu chamava de poema ainda naquela época porque eu imaginava que o que eu escrevia era poesia. E era maravilhoso porque a gente tinha uma produção de uma revista que a gente bolou lá no curso que chamava Transa, que era uma revista em homenagem ao disco do Caetano que também é uma figura central na, na minha no meu imaginário uh, do fazer, né? e ele, e esse disco dele passa desde lá até aqui é um disco que eu escuto inteirinho sempre que eu não, não termino de ouvir, é, e aí a gente fez essa revista mais para publicar os escritores e escritoras que estavam com textos na gaveta, que eu acho que é um grande clichê da nossa escrita, né? o texto que fica adormecido, que a gente não mostra para ninguém, que a gente escreve mas guarda, e a gente começou a perceber que tinha muitas pessoas é, nessa região de escrita. E essa essa revista que eu encabecei, é, ela foi muito importante para manter a gente escrevendo. E a gente entregava ela para os professores que a gente admirava, especialmente de literatura, mas de linguística também e tal. E aí um professor uh, de literatura que eu queria muito fazer meu TCC com ele, mas ele se aposentou antes, que é o Joca, e ele tá vivo. É, até hoje ele é bem senhor, ainda bem, ele está ótimo. <laughs> tá <falando risos> ele está muito porque bem. Eu, eu brinquei. Mas, ó, deixa eu só, só falar uma coisa: eu não me lembro de nenhum professor meu que tenha morrido, eu só brinquei por causa da idade. Por não, um tudo tempo, bem, morreu, morrer, passando, mas assim, tá? né, tudo bem. Eu não me lembro de nenhum Acontece, assim. Acontece, mas morrido. enfim, o Joker está tá bem. bem. E ele, é, ele foi muito importante para mim, porque ele era um professor que eu já admirava muito, eu adorava as aulas de literatura da PUC. E eu não gostava das aulas de literatura do colégio nem do cursinho, assim, então foi uma surpresa gostar de aula de literatura, né? Apesar de amar ler. E aí ele era um grande professor que me apresentou, além de tanta coisa, o Manuel de Barros. E ele era um professor que dava aula, mas ele também estava sempre muito atento. Ele dava o que estava no currículo, mas era um, um professor bastante atento à literatura contemporânea brasileira. Então, por exemplo, ele também me apresentou o Rufato, como eles eram muitos cavalos, que foi um livro que foi muito importante para mim. Eu comecei a trazer, acho que na universidade, tentando responder a sua pergunta ainda, eu comecei a trazer rosto para os nomes que ocupavam a frente do livro. É, é feito por pessoas, é feito por pessoas que às vezes estão vivas, curiosamente, né? Até então eu nunca tinha conhecido ninguém que escrevia e eu acho que hoje a gente tem uma movimentação pública do escritor muito maior do que naquele tempo é, com mais feiras literárias com mais eventos como esse onde quem escreve pode perceber que a escrita é feita por gente e isso parece óbvio mas muitas vezes nós como leitores uhum. idealizamos demais né a pessoa que está por trás do, do fazer. é que coincidiu também a sua formação e a sua entrada na literatura com a emergência dos uh, eventos literários, né, mais frequentes, mais que promoveram um encontro mais, enfim, íntimo, espontâneo com os escritores, né, as festas literárias, só porque antes a gente tinha as bienais, que era a Bienal do Livro, mas eram eventos muito grandes, em geral os escritores que iam lá eram escritores já mais... Eram clássicos e vivos, digamos assim, né? Mas eram um pouco distantes, os auditórios grandes tal, não tinha essa, esse corpo a corpo, assim, né? Não tinha essa proximidade maior que essas festas literárias que começaram a proliferar justamente nesse período. Se você entrou na, na PUC, em que ano você falou? Eu entrei na PUC em 2009. É, exatamente. Nessa, nessa época, se não me engano, o Flip era mais ou menos essa época, depois veio o Fórum das Letras de Ouro Preto, a, a Porto, enfim, a, e aí do Brasil inteiro tem uma série de festas literárias e é interessante isso, né? Você conhecer escritores, passar, você que era uma leitora conhece passou a conhecer escritores, né? O, a, a, o corpo como que é tão importante para você por trás das palavras, né? E eu acho que é isso. Eu sempre falo isso nas minhas oficinas. A gente como leitor é, e ser escritor também, juntamente com essas duas funções, é o nosso paraíso e é o nosso inferno, porque a gente sempre vai se comparar com os melhores livros que a gente leu. Às vezes a gente nem quer começar escrevendo as nossas coisinhas, porque a gente já quer começar no mínimo mais ou menos como Virginia Woolf, senão nem começamos, né? Tem um livro lindo da Betina que chama Obrigação de ser genial, que eu acho que especialmente para nós mulheres é um livro fundamental quando a gente fala de escrita. De quem que é? Betina, ela estava aqui na Feira do Livro. Alguém sabe o sobrenome dela? Betina Gozales, obrigada. E esse livro é a Obrigação de ser genial. Acabou de ser publicado pela Bazar do Tempo. São vários ensaios onde ela vai é, esmiuçando o processo de escrita individual e coletivamente, mas com esse recorte de gênero que é tão importante para a gente pensar também o fazer literário, né? Aline, daí você, você deve ter se formado por volta de 2013, 14, mais ou Exatamente, menos. Exatamente, 2013. E aí você é, lança em 2017 o Peso do Pássaro Morto. E nesse intervalo, você chegou a trabalhar com literatura, enfim, lembrando que você entrou com o projeto cobrado pela sua família de ter uma profissão com carteira assinada, remuneração, etc. O que, que rolou? A minha carteira de trabalho eu devia trazer a única coisa que tem lá dentro. E eu trabalho muito, quem me acompanha sabe. Mas a única coisa que tem na minha carteira de trabalho é meu DRT, uma foto minha de 17 anos e só. Não tem mais nada. É um carimbinho. Nada, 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 limpinha assim. Eu aí, nunca trabalhei fez? de uma forma, nunca trabalhei formalmente. Assim, nunca me amarrei num emprego. Toda vez que quase aconteceu, eu consegui fugir. <laughs> Mas esse é um assunto para uma outra coisa. O que eu fiz, é, e eu sempre quis muito ter projetos, eu sempre quis muito fazer arte, né? eu não tudo o que eu sou não diminuiu na faculdade de Letras, se intensificou. E a escrita, por um tempo, ficou silenciosa, ficou alguma coisa que eu fazia, meus amigos sabiam. Logo, isso começou a crescer, mas também meus pais não sabiam direito o que, que isso significava, onde que isso poderia dar. Eu montei um site de arte e cultura é, com dois amigos meus, que chamava Oitava Arte, eu não sei se é alguém aqui da época do Oitava Arte. É, o Oitava Arte era esse site onde a gente fazia muitas coisas. E uma delas, eu acho que conversando com você agora eu tenho essa clareza, era ver escritores de perto, conversar com escritores e escritoras. Essa ideia de manter vivo a humanização dessa figura que assina os livros. É, a gente tinha uma, um quadro lá que chamava Bar Café, Onde a gente entrevistava pessoas da área, mas não só a literatura. A gente falava com diretores de teatro, atores, músicos, sentava um café com essa pessoa. E Isso era onde? Era no... A gente convidava é... a pessoa para tomar um café onde dava. Não, mas o, o vamos dizer, essa Oitava Arte ficava onde? Era um site. Ficava era num... oitavaarte.com. Mas não estava nenhum portal? Nada. Não, era, era um nosso. Site próprio. Era um... Ele tinha um corpo de blog, mas ele era um, um, um site e a gente tinha na época o Facebook era muito forte né eu sempre fui muito da internet eu acho que isso ajuda também eu sempre divulguei minhas coisas na internet meus textos e tal eu continuei escrevendo desde que eu comecei a escrever eu nunca mais parei e aí eu continuei escrevendo e esse site na verdade além de ter essas entrevistas do bar café a gente entrevistou o Marcelino lá o Fê a gente entrevistou lá é, Noemi Jaffe Ivana Ruda Leite é, Andréa Del Fuego todas essas pessoas que hoje eu trombo ah, no meu trabalho sentaram com a gente lá a gente molecada 25 anos para tomar um café para contar da sua carreira Paulo Scott e tinha uma coisa uh, que a gente não gravava a entrevista. A ideia era ouvir o que as pessoas falavam, estar presente e depois reproduzir é, o que a gente encontrou ali, né, de uma forma muito pessoal e as pessoas gostavam do resultado, sabe? E além dessa desse barcafé que foi fundamental, a gente tinha as nossas colunas. Então, toda semana eu publicava um texto novo e os meus amigos também. Isso me manteve escrevendo porque eu, uma atriz que sou e fui, sempre gostei de público e eu acho que a minha arte nunca teve um momento de gaveta. Porque a internet sempre foi esse espaço onde eu podia compartilhar, ter leitores, e isso me alimentava a continuar escrevendo. E esses, e esses textos eram textos já de ficção, poesia, ou, ou também textos de enfim, de ensaísmo crítico? Na verdade, tinha os ensaios, né? Porque a gente tinha também uma coluna onde a gente indicava um filme, indicava um livro, indicava alguma coisa cultural na cidade. Podia ser o que fosse podia ser uma praça, a gente tinha esse, esse viés de descobrir São Paulo a partir de um olhar afetivo é, e também artístico, cultural, né? Então a gente indicava alguma coisa nesses roteiros que a gente chamava, as colunas que a gente tinha, o bar café e tinha o, o Sarau do Caixote, que foi um clássico para quem viveu sabe, é, que foi um é, a gente uma vez tinha poetas do Brasil todo, né? Que falavam pelo Facebook na época e que acompanhavam o Itavarte, que tinham suas próprias páginas de poesia. E aí, aconteceu de vários virem para São Paulo, num determinado período. E a gente falou: vamos fazer um sarau na rua. E aí, a gente marcou de fazer um sarau no centro. E no, no momento que o sarau ia acontecer, aconteceu simultaneamente uma manifestação de professores que estavam em greve. E eles tinham um grande caixote onde eles subiam para reivindicar as questões que eles tinham uh, colocado. Mas eles convidaram a gente a também falar as poesias e fazer uma coisa em conjunto, porque eles tinham um público muito maior que o nosso. E a gente subiu naquele caixote, foi muito bonito aquilo, e a gente falou, meu Deus, que poder isso de você estar no meio da rua e performar e fazer uma poesia e ser atravessado é, pela cidade, não ser escutado simultaneamente, porque tanta coisa te engolindo e acontecendo. E a gente falou, precisamos fazer um sarau. E aí o sarau do caixote se tornou o nosso nome. Eu, uh, um amigo meu muito generosamente fez ele trabalha com mecânica de carro então ele, ele colocou uma caixa de som super potente atrás de uma caixinha de madeira com rodas e puxava assim a gente puxava ela então ela era super fácil de levar e a gente ocupava espaços icônicos do, do de São Paulo como o Vão do Masp como o Lago da Batata Claro, divulgava sempre no Instagram, né? Esse no site Instagram, existe não, ainda? Infelizmente não. Dá, não. não dá tá para acessar. <laughs> não, não. É só para saber. É Porque Sabe muitas coisas que são que foram, enfim, abandonadas, deixadas de ser feitas, é, permanecem ali como memória. Não tem? Infelizmente não. A gente teve um problema assim no site que a gente não conseguiu arrumar e no final das contas a gente deixou dessa forma como um algo efêmero. Que aconteceu, mas a gente queria te entrevistar, viu, Manuel? Que a gente não teve coragem de pedir, <laughs> mas você tava na nossa é, lista. <risos> Bom, <risos> vocês não perderam nada não me entrevistando. É, e, nessa, e aí então uh, você publica esses textos. Onde eles foram parar? Então, eu tinha... Esses textos que estavam que no site, já que o site não existe mais, onde eles foram parar? Ah, eu, eu sumi com eles todos, eu, uma espécie de queima, que queimei tudo. Foi você que está por trás, virtual. então, do problema do site, <laughs> assim, você que fez a queima de arquivo Teve do site. Teve uma hora, Foi na verdade, sua? é fogo, né, porque assim, foram, são textos dos meus primeiros anos de escrito, eu respeito muito, mas quando eu comecei a publicar e as pessoas começaram a ler, eu achei que não era o caso de deixar para todo mundo ler, sabe? E aí eu falei não, vamos voltar para a gaveta, meninos, porque na verdade eu acho que o pássaro ele é uma reescrita desses textos todos, né? É... Mas eles foram muito importantes para mim. Eu tinha um blog também além do Oitava Arte que uma amiga minha da faculdade fez, porque logo que eu comecei a escrever, como eu disse, atriz que sou, adoro o público, comecei a levar meus textos para os meus amigos. E aí, no intervalo, eu lia, queria fazer performance. No começo era legal, depois comecei a atrapalhar a rotina social da, dos meus amigos. Eles falaram: Aline, vamos fazer uma coisa? Por que, que a gente não faz um blog para você? Você coloca os textos lá, a gente te lê, e depois a gente. Aí eu não, vou fazer o blog e tal. E minha amiga fez para mim. E aí eu comecei a colocar lá. O blog chamava Aline-se, porque tinha na época na PUC umas intervenções. É, nas faixas de pedestre e aí era uma intervenção que chamava bubalinese aí a minha amiga cortou o buba e ficou alinese aí ela tirou essa foto coisa de faculdade né aí ficou alinese e o que, que era bubalinese sei lá não sei <risos> alguém <risos> o sabe alinese dá para entender agora mas bubalinese mas ela cortou assim aí ficou essas coisas de faculdade enfim e aí tudo bem esses textos todos é, foram muito importantes para mim até que eu conheci o Marcelino Freire entre tantas andanças e tantas pessoas importantes que a gente conheceu, mas o Marcelino pontualmente eu me apaixonei. Ele é uma figura apaixonante, de fato, ele é um grande intelectual, um grande artista, um grande professor de escrita, de uma generosidade nunca vista na minha vida. Sim, já encontrei muitas pessoas maravilhosas, mas o Marcelino é muito especial. E eu falei, eu preciso ficar, eu tive uma intuição, eu preciso ficar mais perto dele, eu preciso estudar com ele. Eu nunca tinha feito oficina de escrita e na verdade, eu sou uma estudante assim também que precisa encontrar um uma âncora, né? Eu não vou em qualquer curso. Eu preciso realmente entender que naquele curso tem alguma coisa para mim. Meu corpo precisa me dizer algo. Eu fui fazer minha pós-graduação agora. Terminei uh, escritas performáticas na Puc Rio. Foi incrível. Mas foi um achado esse curso. Então eu tenho muito cuidado assim. Eu sou bem cuidadosa com o lugar onde eu estudo, porque eu acho que é super importante também, né? A gente ter esse corpo bem aberto pro lugar que a gente vai adentrar. E aí o Marcelino, eu entendi que seria uma excelente um lugar para estudar. E eu fui fazer a oficina dele, eu fiz duas. Eu fiz a primeira em 2015, e aí naquela oficina, para o meu espanto, porque eu não imaginava que eu publicaria tão cedo. Eu não publiquei menina, eu publiquei virando para os meus 30 anos, já era uma mulher, mas eu achava que eu publicaria com 60 anos. Eu imaginava que a minha linguagem ia ter que estar tá muito amadurecida. E o que eu fui percebendo, o Marcelino foi me mostrando e os meus colegas também, é que não existe estar pronto e que não existe uma linguagem amadurecida e que é uma ilusão a gente achar que o tempo vai passar de forma linear na nossa intelectualidade. Na verdade, até ouvi o Santiago Nazarian falando outro dia, algo que me moveu, que ele diz, ah, a gente pensa que o melhor livro de um artista vai ser no final da vida dele. Mas, às vezes, eu fico pensando que não, que tem uma coisa, uma combinação explosiva, que acontece lá pelo meio do caminho. Não é regra, tá, gente? Porque não existe regra quando a gente fala de arte. Se a gente pensar em Clarice, por exemplo, né? ela foi chegando e galgando até a hora da estrela, que talvez seja o livro dela mais aberto, né? que faz a gente voltar para toda a obra. Então, cada artista inaugura o seu fazer. Mas no que ele disse, eu acho que tem uma reflexão bonita: que ele disse que lá para o meio do caminho, onde a gente já tem um estofo técnico, já tem leitura, já tem repertório, mas a gente ainda não perdeu a ousadia, a gente ainda não perdeu aquela coragem, aquela paixão dos primeiros anos. E a junção disso é muito poderosa. Eu acho que ele, ele tem toda a razão. Né? Isso é muito poderoso e a gente precisa olhar o que isso vai, o que isso vai dar. Então, a gente achar que é na lá na frente da nossa vida, que a gente vai estar pronto, é também idealizar a nossa idade mais madura, como se a gente acumulasse certezas. E no, a gente sabe que a gente só acumula dúvidas e dívidas, né? Então, assim, não, é... E isso é óbvio, né? Mas é isso, a vida é óbvio mesmo. E a gente vai entendendo com os nossos mestres as coisas que estão mais perto dos olhos, e o Marcelino é o mestre. Então eu falei, meu Deus, está na hora de publicar. Só que, daí, eu acendi para isso de um jeito, Manuel, que eu fiquei enlouquecido Eu falei, eu quero publicar. Uma coisa que nem passava pela minha cabeça, de repente, se tornou uma obsessão. E aí, eu tinha esses textos curtos que você perguntou do paradeiro. Eu comecei a tentar reunir esses textos, é, alguns deles, né, comecei a fazer essa seleção é uma coisa muito difícil de fazer é, para publicar um livro de contos. Entre aspas, contos, porque na verdade eu não sei se eram contos, e eu acho que um livro de contos também não é uma repescagem de coisas que a gente fez. Um livro de contos precisa existir naquele formato exato, é, e ele não é um depósito de coisas. E eu fui percebendo isso nesse tentar fazer, mas acho que a coisa boa que me, me deu esse 2015 foi reler o meu trabalho, coisa que eu nunca tinha feito. Então eu estava escrevendo, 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 sem parar para ler o que eu fiz. E aí, eu comecei a perceber meus assuntos, porque eu comecei a perceber como eu estava buscando a seleção, eu estava buscando o espelhamento desses textos, em que lugar eles se assemelhavam, eu fui encontrando imagens como a do canário, A Perda, essas mulheres, a infância. E tudo isso foi me dando uma região de interesse que logo me fez ter a vontade de escrever um romance. Agora, esse livro que você falou, com esses relatos curtos, com esses contos, né? Você, che você não publicou? Não, publiquei. Você queria publicar na época da, enfim, da, da oficina é, de 2016. oficina 2015. do Marcelino Freire. Sim. É, nós já encontrei referências de que você ganhou um prêmio nessa chamado TOCA. Mas foi em 2016 o prêmio. Prêmio foi TOCA. Na outra oficina. Mas em outra oficina do próprio Marcelino. Mas aí o que, que era esse prêmio? Ah, você vai chegar lá, vou ainda. chegar lá. Perfeito. Porque, na verdade, então, essa oficina do Marcelino não era. Ele faz o Marcelino em alguns momentos, agora é uma coisa até para quem escreve ficar atento. É, começou lá com a Carol Rodrigues, a Chelis Maniotto, que são duas autoras que ganharam esse prêmio Toca, porque o Marcelino da Oficinas ele dava muita oficina no barco, centro cultural que infelizmente fechou, e pessoas ali com projetos já bastante maduros ele teve a ideia de fazer um concurso literário. E aí ele selecionaria, porque essa oficina do Marcelino não era longa, não é uma oficina curta, era uma oficina que dava um semestre inteiro de estudos. E no final dessa vivência, ele selecionaria, porque ele tem uma editora junto com o Vanderlei Mendonça, que é a Edit, ele selecionaria um texto junto com ah, jurados que ele também convidava para participar, para ser publicado. Porque aí quando eu comecei a ter vontade de publicar, veio o grande dilema, né? A grande dificuldade para quem escreve aqui sabe, que é encontrar uma editora e encontrar uma boa editora, né? Porque não é uma grande editora, não é isso, no sentido de tamanho, eu digo, né? É, mas encontrar uma editora que vai cuidar do teu texto, que vai editar o teu trabalho é, e que vai fazer o teu livro se tornar um livro o melhor possível dentro do projeto da pesquisa que você tem, porque há muitos livros que não são nem olhados e são publicados assim é, e poderiam estar muito melhores, muito mais cuidados, né? E eu tinha já essa preocupação imensa com a saúde do meu texto. E aí, eu comecei nesse livro de contos que eu estava tentando juntar, e que eu cheguei a juntar e andava com ele debaixo do braço, cada hora de um jeito, tirando, ponto, colocando, mas sempre imprimia, levava para o saraus e lia coisas e mostrava para as pessoas. Eu comecei a ter algumas reuniões com editoras. O Marcelino conseguiu uma para mim, eu consegui outra. E aí, a, o feedback que eles me davam: eles falavam, ah, a gente até pode te publicar, mas o problema é que o que você escreve parece poesia e poesia não vende. Então, se você puder juntar as frases, aí a gente te publica. Foram algumas coisas que eu ouvi. E daí para pior, porque eu ouvi coisas bem difíceis. Mas, como eu estava ali no coletivo com o Marcelino, a gente conseguia rir disso, ressignificar isso. E eu consegui falar todos os nãos que eu precisava dizer é, para fazer o meu livro ser publicado da melhor maneira. O ano de 2015 se encerrou, então, com essa abertura: o que, que eu vou publicar? E aí eu comecei a já, eu tava, Meu corpo estava inteiro para escrever O Pássaro. Eu falei: quer saber? Eu não vou publicar esses textos que todo mundo já conhece. Porque eu estava imaginando que o meu público eram meus amigos. Né? Eu falei, não, vou publicar uma coisa que ninguém ainda leu. E aí eu comecei a escrever O Peso do Pássaro Morto. E aí eu vi no site do Barco que o Marcelino estava abrindo um concurso, de novo, que eu já tinha acompanhado a Carol Rodrigues, que o livro dela, Sem Vista para o Mar, ganhou Jabuti é, né, naquele ano. Então assim, eu sabia que era um concurso muito, muito, muito bom. Né? E aí eu me inscrevi. Eu falei, não, é minha chance, eu me inscrevi. Eu já estava escrevendo O Pássaro e fui e deu certo então o prêmio toca é justamente dessa oficina de 2016 onde o pássaro já estava sendo escrito o que aconteceu foi que o Marcelino convidou jurados no final daquele semestre para avaliar o livro e a Simone Paulino que é a editora da nós estava entre os jurados então ela adorou os projetos e ela falou para o Marcelino naquela noite que ela ia entrar e publicar junto o que para a gente quando ele anunciou isso foi uma glória porque na verdade a Edite a gente ia sair com 200 exemplares, porque é uma editora é que não teria como imprimir muita coisa, quase com exemplares de revista, né? E a editora nós já era uma editora mais robusta, apesar de muito jovem aquela altura, mas que já te publicaria com mil exemplares e mil exemplares para mim naquela altura era muito livro. Então a gente falou uau, né? Ficamos super encantados e aí a gente e aí deu certo. É o pássaro foi escolhido junto com outro livro que chama São Bernardo Sitiada, que é de um jornalista é, que chama Paulo. E a gente publicou nós dois é, nessa época aí. Então o prêmio ganho, na, esse prêmio toca já é para o pássaro. Ah, pro peso do pássaro morto. E aí, bom, vamos falar do livro aqui. Eu queria perguntar é, quem já leu é, o peso do pássaro morto. Perfeito. Porque normalmente eu peço que uh, a escritora aqui conte um pouco, exponha um pouco o livro, mas acho que é importante da mesma maneira, porque nem todo mundo levantou a mão, nem todos leram o livro, e nós temos a gravação de quem nos acompanha, fica perenizado esse encontro aqui, então é importante que pessoas é, que não leram o livro, que estejam acompanhando esse encontro, se sintam estimuladas, convidadas a fazer a leitura pela primeira vez, até porque o livro está, como a gente pode ver aqui, no acervo da biblioteca. Então eu queria que você contasse um pouco. Né? Você não juntou as frases. Você viu que eu não juntei. Não juntou as frases. <laughs> Sou muito teimosa. A gente pode dizer o seguinte, é um romance, é um romance em versos, que é uma coisa, uma, uma marca singular da escrita da Aline. Há poucos, né? na história da literatura, eu me lembro que o... O Pushkin tem um romance. A N. Carson, e, a Benadine Evaristo. E, é, e quem mais tem? Ah? A N. Carson, com aquele, a autobiografia do Vermelho. Certo. E a Benadine Evaristo com Garota Mulher Outras, é um livro escrito em versos. Também, também. escrito em versos. Um romance escrito em um verso. Romansão, não sei se vocês já leram, maravilhoso. E, é, e eu tinha lembrado do Pushkin porque é famoso, né? Evgeni, Eugenio Onegin. Uh, mas não é nada comum a gente ver um, um romance escrito em versos. E na verdade não é uma definição muito correta essa também. Né? Porque não é um livro, não é uma narrativa poética, não é um épico. Mesmo, né? É uma. É uma é... É uma narrativa em que é, a divisão em versos tem uma marcação que é da voz, é uma marcação do tempo, é uma marcação dos acontecimentos, é, é uma espécie de decupagem mesmo é, da própria é, da própria descrição, da própria sensibilidade, né? E descreve experiências de uma personagem é, desde os oito até os cinquenta e poucos anos, né? É, e, a, e a divisão dos capítulos, cada capítulo corresponde a uma idade. Essas idades são um pouco aleatórias, pelo menos para quem vê. Né? Assim, são idades que são, enfim, são marcações Seriam de épocas. Outras, né? é, não sei se tem algum significado oculto para você. Estou aqui para perguntar sobre isso. Que idades são essas e o que acontece entre os 8 e os 52, é isso? 52 anos dessa protagonista que não é nomeada. É, na verdade assim um livro muito importante para pensar a composição do pássaro. Na verdade são dois livros. É um poema e um livro, né? O livro aos sete aos quarenta do João Manelo Carrascosa, que foi uma leitura que eu fiz anos um ano antes de começar a pensar o pássaro, que me marcou profundamente. Eu gosto muito do Carrascosa e ele nesse especificamente nesse livro ele tem essa divisão pela idade, né? E o texto dele ele não diz quando é sete quando é quarenta mas a gente consegue perceber muito claramente quando é quando uh, porque a linguagem dele amadurece envelhece como uma pele e quando eu li eu fiquei bastante uh, tomada por esse procedimento o livro era uma edição da Cosac que era uma editora também que tinha um cuidado e uma loucura uh, que eu nunca vi né igual e o livro ele tinha uma era cor verde a folha e o verde mudava então quando a gente tinha um verde aos sete anos era um verde mais claro mais fresco e o verde dos 40 era um verde mais assentado, mais maduro. Eu achava isso muito bonito. Então já fiquei uh, de olho, né? E um outro uh, um poema que me deu a chave da escrita do pássaro, além dessa leitura dos meus próprios textos, foi o poema da Elizabeth Bishop, a arte de perder. Eu tive contato com esse poema no cinema, é a partir de do filme Flores Raras que é baseado no livro Flores Raras e Banalíssimas, que conta a história é, da Lota de Macedo Soares com a Elizabeth Bishop, foram casadas e ela morou aqui no Brasil, né, com a Lota e ela esse em um dado momento do filme, que é um filme muito bonito, é, tem esse poema sendo dito e eu é a coisa que eu mais me lembro do filme, eu lembro que eu é, afundei na cadeira, tamanha beleza daquilo e eu já tinha percebido claro que as perdas perder o verbo perder era muito recorrente nas coisas que eu escrevia então isso me deu a chave para construir um livro é, que tivesse idades pudesse saltar porque daí eu não quis fazer uma coisa ainda voltando no tempo porque eu achava que talvez eu não desse conta então eu preferi uma espécie de linearidade saltitante né é, e de fato essas idades elas importam muito menos no, no seu número e muito mais no sentido de perceber o modo peculiar com o qual essa protagonista envelhece e ela envelhece não pelo tempo, ela envelhece pelas coisas que ela perde. E ela perde coisas grandes e pequenas. E é claro que as grandes são muito conturbadas, mas as pequenas também têm o seu lugar de dor. É uma espécie de via crucis. Eu acho que ter, de fato, de novo, montado um espetáculo infantil, ter descoberto Manuel de Barros, ter lido A Hora da Estrela, é, são coisas fundamentais, gestos criativos fundamentais que me fizeram é, construir esse livro. E aí, ter montado A Via Cruzes do Corpo, que é o livro da Clarice Lispector, que vai falar de um corpo que sucumbe à sua própria existência e peso, isso também me deu né, uma espécie de caminho para cuidar da existência dessa mulher. Eu acho que. Eu acho não, eu tenho certeza. Eu não escrevo em versos. Eu não tenho essa preocupação com construir poesia. Eu acho que ninguém deveria ter. A poesia é alguma coisa que pode ou não acontecer, inclusive nos livros que estão catalogados como poesia. Se a gente já começar escrevendo, nomeando a poesia, eu tenho a impressão, de acordo com a minha escrita, que ela foge, que ela voa, que ela desaparece. Então, eu acho que é. Essa preocupação com escrever bonito, com encontrar uh, imagens poderosas na linguagem, pode inibir muito a nossa escrita, que precisa do gesto. É, a sensação que dá, Aline, é que a, a, a escrita poética, vamos dizer, ou a, ou a poeticidade da linguagem, não é uma premissa, mas é um recurso que vai uh, ganhando intensidade ao longo da, da sua escrita e da própria leitura. Então, certos recursos que são característicos da poesia você leva para a prosa conforme se torna necessário isso. Então, só para dar um exemplo, vai, tem uma hora que aparece, aparece a palavra susto em caixa alta. É quase um susto que grita, é quase um susto que se torna também uma matéria concreta. É, a, palavra, a palavra susto acaba se tornando ela uma, algo que eclode na página. Só pra, ou então a quebra de palavras, às vezes. Eu me lembro de uma que era benzedor, fica benzedor, de benzerador. Então você acaba criando uma ambiguidade característica da linguagem poética que tem uma funcionalidade dentro da narrativa em prosa. Né? Mas não são versos, né? é, é como você é, disse, claro. são recursos. Eu, eu estudei a poesia concreta com muita curiosidade, com muito interesse na universidade, e claro que fiquei tomada sendo muito jovem, porque eu acho que é um projeto, todo projeto que tem essa ousadia me toma, e a poesia concreta tem isso de valorizar a espacialidade, de, de pensar também que um poema é mais do que ele diz, mas o modo como ele uh, está na folha, também pode ser alguma coisa que vai ajudar o leitor a uh, de poesia a encontrar uma experiência tátil naquele texto e eu acho que tem uma coisa de automatismo na prosa às vezes quando a gente começa a ler não só escrever eu já falo da escrita também mas quando a gente começa a ler a gente a, o nosso olho está quase adormecido porque a prosa é a prosa né a prosa não está lá a prosa está no que está sendo dito e o nosso olho vai passando e a é parágrafo e é isso e é aquilo mas aí de repente se a gente tem uma página, cada página tem uma singularidade espacial. Isso talvez desperte no leitor e na leitora um, um questionamento mesmo, assim, de o que é ler? Porque ler não é só desaparecer com a linguagem toda a sua materialidade. É também colocá-la como uma espécie de ferramenta, como uma espécie de objeto lúdico que está ali naquele terreno da contação porque ah, no teatro é assim o corpo do ator está em, está em jogo os objetos estão em jogo em jogo por que, que a palavra não pode estar em jogo no sentido da sua plasticidade a gente se acostumou a olhar para o alfabeto para as palavras e eu uso palavras muito simples eu não sou uma escritora virtuosa então como que eu é, tiro pó das palavras como é que eu faço o meu leitor estranhar uma palavra tão simples e tão nossa quanto a palavra casa como é que ela vai se tornando alguma coisa desconhecida? É claro que é pela intensidade da trama, pelo modo como a gente usa a linguagem, mas é também por esses deslocamentos espaciais, escultóricos quase, que eu vou fazendo, as minhas maiúsculas seletivas, as minhas vírgulas. Eu costumo dizer que eu escrevo com uma gramática íntima. E eu acho que também tem isso quando a gente escreve, muitas vezes quando a gente começa a escrever. E o Marcelino fala muito sobre isso. A gente escreve isso com o sistema literário nas nossas costas. Então, a gente tem que escrever bem, escrever bonito, ser claro, é, usar bem a gramática, e tudo isso vai inibindo o nosso gesto de escrita de uma forma quase doentia. Né? A gente murcha. Então, para mim, sempre foi muito importante ter um modo de ligar, lidar com a língua bastante pessoal e bastante atravessado pelos meus deslumbramentos de infância, adolescência e jovem mulher. É, não sei como será, se sempre será desse modo, porque eu acho que também não é cristalizar uma descoberta. Mas enquanto ela fizer sentido, enquanto ela tiver carne, ah, aquilo vai continuar acontecendo. E eu considero que as minhas frases são frases quebradas, não são versos. Elas se rompem em alguns momentos, porque eu acho que a minha escrita ela vem, como eu disse para vocês, da ausência do teatro na minha vida e como foi uma algo que aconteceu de forma abrupta. Eu sinto que era um corpo que tinha mais coisa para dizer, mas que foi tirado. Então esse movimento de ser tirado é, na verdade, é também a própria frase que nunca termina, uma frase que está sendo dita no meu texto de repente se quebra, porque há sempre esse medo de ter que ir embora, de ter que acabar. De não dar tempo. Né? Até acho que o pássaro também, a pequena um pouco menos, mas tem uma pressa imensa que é típica do, do nosso início. Né? Eu contando uma história pela primeira vez mais longa, passando da página 10, 12, 14. Eu comecei a ficar muito assustada e eu pensei, eu preciso contar logo essa história antes que ela fuja de mim. Então há uma pressa muito grande, um livro muito rápido. Que história é essa? A história. A história, eu acho que o pássaro, não sei se ele tem uma história, um enredo assim tão palpável, mas ele tem uma proposição que é uma mulher anônima em cena envelhecendo. Então, ela tem essas idades, oito, é, enfim, dezoito, ela vai mudando, né, as idades, é, e ela vai sendo atravessada por perdas. É, mas, mesmo essas perdas sendo perdas muito difíceis para ela, de alguma forma, quase que inesperada, ela se mantém de pé. Essa era a proposição que eu tinha ela na infância ela tem uma infância onde ela ainda não foi completamente tomada pela dor é, então há momentos de abertura mas logo isso nubla logo isso vira uma outra coisa e ela é, é que se eu contar eu conto o que vai acontecer né não, posso é, não é que eu uh, é difícil a, a, quando ela se não me engano aos 17 acontece alguma coisa que é muito enfim é da ordem do trauma digamos assim isso vai reverberar e de alguma maneira ressignificar o vivido antes as perdas anteriores mas vai também engendrar outras perdas que na verdade é um movimento que a gente vai encontrar também no no pequena, é, coreografia de, de do adeus né que também tem essa essa é, essa repetição de vazios, né? De essa, trans, essa cadeia de transmissão. Bom, mas enfim, ela tem um trauma é, que vai ser determinante tanto para uh, iluminar aquilo que foi vivido antes, como para aquilo que será vivido depois. A relação dela com um filho, por exemplo. Acho que isso dá para falar, né? Quem vê, vê aí o que que você dentro dessa ideia de que existe um trauma que depois vai uh, de alguma maneira marcar e condicionar Sim. determinar aquilo que acontecerá depois ou como será vivido aquilo que acontecerá depois aí você dosa Sim. aí o que você quer revelar eu não acredito não em livro... spoiler mas eu sei que tem gente que acredita então eu não quero ah, eu, machucar eu, a eu, experiência eu, eu, de ninguém eu tenho uma coisa que eu falo sempre é <laughs> eu sou se depender de mim eu dou spoiler hein? Todos eu os amo, livros. Spoiler, eu eu, eu costumo dizer que dois dos melhores livros que eu li na vida, e que são dois maiores clássicos da literatura, um se chama A Morte em Veneza e o outro, A Morte de Van Ilite. Você já sabe que vai o cara que está em Veneza vai morrer, e você, sabe pelo menos, intui. E a Morte de Van Ilite, aí não tem erro. Não, é a o Ivan, Ivan Ilite morreu. É. Está falando sobre a morte é, do, do cara? Você já sabe de saída. Eu, eu super. Assim, enfim. Gente, pode dar spoiler? Pode, pode. Quem agora quem não pode pega um cafezinho, tá? A hora do café do banheiro. Enfim, uh, o que acontece? Eu queria aproveitar se alguém tiver, a gente já está falando do peso do pássaro morto. Se vocês quiserem fazer perguntas, nós temos um microfone para platéia, tá bom? Então eu vou, ela vai continuar falando e depois se alguém tiver questões é só levantar a mão. Você tem? Você quer fazer agora ou deixar ela concluir então? Tá. Precisa assim por causa da gravação, por favor. E agora? Ah, tá no YouTube? Não, deixa eu te perguntar. Olha, você é uma escritora de sucesso, é né? evidentemente, uh, jovem tal. E hoje você consegue? Você não precisa responder, se não, não, quiser. Mas você consegue ter um carro e pagar a parcela de um apartamento? É. Um é... apartamento pequeno, sabe? com literatura, Você... essa com vo... literatura, com literatura. Olha, eu vou ser mais objetiva. Eu pago minhas contas com literatura hoje, ah, hoje, legal. hoje eu pago. É... Mas não é fácil. Tem que trabalhar bastante, mas eu consigo. Vamos então para, vamos então para continuar para na questão do trauma e do filho depois, vai que são dois. Sim. Duas coisas que pontuam a narrativa de maneira muito forte sim, sim. e que talvez não seja um spoiler. Não, é exato. Eu acho que a escrita do trauma talvez seja um ótimo gancho para a gente pensar a minha escrita até aqui, né? É, eu tenho sido alimentada, de alguma forma, por esses grandes acontecimentos na vida de uma mulher, de uma menina. É, e são acontecimentos sempre de corpo, que eu acho que é uma palavra que está passando bastante aqui pelas nossas reflexões. É, no caso da nossa protagonista do pássaro, eu pensei o que, que poderia... E tem a orelha da Micheline, né? a Micheline Verunschke, que é muito acertada. E todo, todo mundo que compartilha a resenha do pássaro sempre se pergunta no meio da resenha ou no começo quantas pedras cabem na vida de uma mulher. Que foi a pergunta que a Micheline fez na orelha. É dela essa pergunta. Né? Então tem uma, um recorte de novo de gênero muito fundamental aqui. Porque não é na vida de alguém, é na vida de uma mulher. Então eu sabia que essas experiências de trauma iam passar pelo corpo. E acontece um, um estupro no livro, e ela tem o filho. Porque o que acontece também é que ela, na verdade, é, sofre esse estupro de um namorado, de uma pessoa próxima. E ela demora uh, um tempo que é a gravidez inteira para compreender o que aconteceu. Porque de fato ela se sente muito culpada também, de alguma forma, por uma situação implicada ali nos seus 17 anos, e é quase como se isso que ele fez fosse uma vingança, fosse puxar a corda mais um pouco para ele. E ela por um tempo acredita que também que se ela contasse o que ela fez, talvez aquilo que aconteceu não tivesse tanta importância. Então ela é uma personagem do silêncio. Ela não conta o que aconteceu para ninguém. O que ela usa, o que ela diz, é que ela fez sexo. E na geração dela, né, eu acho que os meus livros é, têm uma questão assim de uma época que é os anos 90, ainda que eu não marque esse tempo é, muito claramente, como eu escrevo a partir da minha infância, e eu fui criança nos anos 90 e uso alguns recursos e algumas ah, questões geracionais como a televisão, o rádio que eram importantes naquele tempo é, então eu acho que tem isso né nos meus livros mas essa mulher não diz ela diz então que ela fez sexo com o namorado e a família fala para ela uma frase que a gente escuta muito que é uma frase que é a frase que se diz que é se você foi mulher para fazer você vai ser mulher para assumir você vai ser mulher para aguentar e ela cuida desse filho por um lado ela tem uma maternidade que ela cumpre com as responsabilidades básicas, no sentido de alimentar essa criança, levar para a escola, é, cuidar da saúde e tal, mas ela é uma ausência diante desse menino, que sente numa, nessa mãe uma frieza, um distanciamento imenso, porque ela não consegue, na verdade, olhar para esse filho sem reviver tudo o que aconteceu. E, e esse distanciamento vai se tornando muito necessário para os dois, né? Então é um, um o centro do livro é essa relação extremamente dolorosa e difícil entre ela e o filho. Mas tem muitas outras coisas no meio disso, né? Porque, enfim, apesar de tudo, a vida dela não é definida apenas por essa violência que aconteceu. Ela é uma personagem que no início, nos seus oito anos, ela tem um modo de olhar para o mundo que é um modo que beira o poético porque as crianças têm essa abertura, né? Porque as crianças são é, dessa ordem mesmo, dessa linguagem. É, e aqui é importante só para desculpe uh, te interromper, mas você citou o livro do do Carrascosa, né? Anteriormente, que é um livro que, em que você reconhece a linguagem, o frescor da linguagem da infância e a, enfim, o desgaste, talvez o peso, a gravidade da linguagem já da maturidade. E, a, e o seu livro tem isso também, né? Quer dizer, a, quando ela tem oito anos é, há um frescor também há um há uma um, um embevecimento com a descoberta né assim há uma abertura um pouco para o novo né que acontece o que inclui e aí é que a entra a, a, que a coisa fica meio ambígua porque também tem a descoberta da maldade é, mas de qualquer maneira é uma descoberta da maldade que é diferente de de quando é feita já numa outra idade mais avançada. Então, eh, ao mesmo tempo, esse trauma, já que você já, já deu o spoiler, o estupro, ele ao mesmo tempo ilumina o, o que veio antes, mas ao mesmo, eh, mas simultaneamente, a percepção da maldade estava eh, presente ainda na voz e no olhar da protagonista aos oito anos. Então há um, há um jogo aí, né, em que há uma uma dicção Uh, que tem esses olhos livres que descobrem o mundo uh, numa idade, mas que também percebe o lado escuro do mundo, uh, e que depois, de alguma maneira, se relaciona com uh, o momento em que acontece o trauma, que de alguma forma uh, ressignifica essa descoberta da maldade inicial e parece ser consequência dela ao mesmo tempo. Então tem, uma, tem um jogo. Complexo aí entre os dois momentos, né, da descoberta do mundo e da descoberta da maldade do mundo aos oito anos, e depois, quando acontece a maldade do mundo, entre aspas, né, para dizer assim, porque é como se uma coisa tivesse preparado a outra é, e a outra tivesse iluminado a primeira. Então, quase um prólogo, né? É, achei bonita a sua leitura. Eu acho que tem um elemento fundamental, para quem já leu, sabe disso, que é o cachorro. E eu não digo só o cachorro, o vento, né, que é esse cachorro que aparece mais na maturidade dela, mas o cachorro como símbolo, porque aparece um cachorro no começo, que é um cachorro que na verdade não aparece, né, que ele é narrado a partir de um lugar quase misterioso, porque é uma coisa que está tá no pássaro, que talvez eu tenha aprendido, uma das coisas que eu mais aprendi quando eu escrevi esse livro, é que a gente não consegue colocar tudo na folha que a gente vai ter que fazer uma escolha o tempo todo e que a gente vai selecionar algumas cenas, algumas frestas e por mais virtuoso e por mais que um determinado autor ou autora consiga ter uma espécie de linguagem que parece abarcar tudo, sempre há as coisas que não estão lá, que vão ser iluminadas pelo que você colocou na folha, porque o que você colocou na folha ilumina então esse vazio complexo que está o lado de fora da narrativa. E é aí também que o nosso leitor e leitora vai adentrar com a sua imaginação, com a sua com a sua sensibilidade. E eu adoro livros que convidam então o leitor e a leitora a participar, a completar a experiência com o seu próprio corpo e com a sua própria escrita. Por também ter lido muita dramaturgia, que é um texto que não está pronto, né? É um texto que foi escrito para ser encenado. É um texto que alguma coisa vai acontecer a partir daquilo. E aí só então ele vai ter toda a sua possibilidade de, des, de desdobramento. O romance a gente imagina como uma obra mais completa, que fica de pé sozinha, né, de alguma forma. Não que a peça não fique também. Mas ela tem esse alimento do corpo, esse convite ao ator. A gente lê rubrica, a gente é, tem um modo como aquele ator vai falar, que ela fala, dependendo do dramaturgo ou da dramaturga. Então é, eu descobri isso que eu tinha que sempre selecionar e que era muito difícil selecionar, fazer essas escolhas. Mas esse cachorro que não aparece, que é esse mistério, que vai levar a melhor amiga da nossa narradora, que é esse início da tragédia da vida dela, ele reaparece ressignificado com esse cachorro que ela adota. Mas o ele vento. com o vento. É vento o nome do cachorro. Mas, exato. É, mas o que acontece também é que eu acho que esse animal como símbolo, porque o cachorro talvez seja esse animal que está entre mundos, é especialmente um cachorro grande, né? que é o caso dos cachorros que habitam o peso do pássaro morto. O cachorro que leva a Carla era um cachorro feroz, um cachorro muito bravo, um cachorro que é um devir com um tigre, com um bicho, enfim, ela escuta coisas, porque ninguém diz para ela, e isso é uma das angústias do livro. As pessoas não conversam, é, ninguém fala sobre o que aconteceu, nunca. Então essa morte, porque foi uma morte muito traumática, muito violenta, os adultos preferem fazer silêncio. E o que ela sabe? E, eu acho que você não, isso não explicou. Foi no, quando ela tinha oito anos. Oito né? anos, ela. Então, quando ela tem oito anos, ela perde a melhor amiga dela porque essa amiga ela é, é atacada por um cachorro, né? E então ninguém fala muito do que aconteceu, como isso aconteceu. Ela fica cheia de questões, não só de que como isso aconteceu, mas o que é morrer, que eu acho que é a grande questão dos oito anos, porque ela não sabe que é tão definitivo assim. Ela fica esperando que, de alguma forma, isso se transforme e a Carla, que é amiga dela, volte. E essa perda tão definitiva, porque é uma personagem extremamente solitária, eu trabalho com personagens solitárias quase que o tempo todo, mas essa amizade delas foi antes da Helena Ferrante, né? é, que é uma referência para mim, com a Lila e a Lenu, na Amiga Genial. Mas essa amizade feminina entre duas mulheres uh, que se apoiam mutuamente, quase como se a gente precisasse de um outro corpo feminino para ser inteira, é, é alguma coisa que já me interessava mesmo que eu não tivesse iluminado isso com tanta potência a partir da leitura de Helena Ferrante, mas já estava aí, já estava lá, né? Então, ela, depois que essa amiga some, ela some junto. Né? Eu acho que a perda de corpo dela começa de forma muito intensa nessa infância, onde as coisas não são nomeadas. Mas era importante para mim, então, que esse cachorro tivesse num devir entre o doméstico e o selvagem. Porque o que acontece pra, com ela aos 17 anos também está nesse devir do doméstico com o selvagem, porque é um namorado, porque é alguém que entra na casa dela, porque é alguém que, enfim, é, ela tem intimidade ou alguma intimidade, é um menino do colégio, é alguém próximo, doméstico, mas ao mesmo tempo essa selvageria extrapola o lugar de confiança. E o vento, que é esse cachorro que reaparece então, que é um cachorro que ela encontra e decide adotar, é na maturidade, que é um cachorro abandonado e que também é visto como um cachorro que se não se sabe se é realmente um cachorro. Então ele, às vezes as pessoas acham que ele é um pequeno cavalo. Ele é muito grande, ele é muito velho e ele é o elemento fantástico do livro, né, de alguma forma, porque por não ser um cachorro que se adequa ao seu próprio nome ou condição animal, ele é alguém que não morre. É, e vai vivendo e vai passando essas décadas com ela e continua e a minha ideia era quando ele apareceu é que ele continuaria até até se transformar apenas em ossos ele rastejaria com ela porque depois desse pacto que eles fizeram não teria volta eu acho que a minha personagem ela é tão desumanizada no decorrer da narrativa que ela só conseguiria fazer um vínculo àquela altura com alguém que não fosse da ordem humana com alguém que fosse animal um... Eu ia fazer uma pergunta também sobre uma amiga que ela perde também na idade adulta. né uhum. Não, adulta. Não tem uma perda na... Tem a Beth. É. Eu já escrevi faz que, tempo. Que, que, de certa maneira, é uma, é uma amiga para quem ela um pouco que delega o filho, de alguma a maneira. Né? Não, é a Beth. Essa Essa é Beth, a Beth. É. É. Tem a Paula, que é uma amiga da adolescência, mas é uma amiga que sai da vida dela, como às uhum. vezes costuma acontecer. né E a Beth é uma, uma vizinha, uma mulher que muito solitária, não acho que é uma personagem tão bem construída, tão bem explorada como poderia ser, mas é alguém que aparece ali, né? É, e ela, é, os filhos dela já foram, ela tem tempo, e ela começa a ver que essa mãe não consegue cuidar do filho de uma forma tão saudável. É, por isso que o ela delega, né? É, um pouco para Beth, um pouco, total. essa relação problemática com o filho, né? Exatamente. Então eu acho que ela tem, ela, ela consegue encontrar na Beth, porque eu acho que para mim a protagonista não é que ela não ama esse filho, ela tem uma preocupação com o bem-estar dele. Mas ela não consegue dar mais do que ela está entregando. Então essa mulher aparece quase como uma salvação e ela é a salvação dela mesma, porque ela também está precisando desse cuidado, desse afeto e o Lucas também. Então eles se apegam e daria para escrever um livro inteiro sobre a relação que eles construíram. Mas quando ela é, morre, né, que acontece, ela morrer porque ela já era uma senhora. Ele fica muito triste, muito mal, uhum. quase como se ela tivesse realmente feito a maternagem que essa mãe não conseguiu, né? Uhum. Mas que eu acho que a minha protagonista, por mais desafios que ela tenha, ela materna. Eu sou do ponto de vista que ela é materna, porque o cuidado que ela tenta ter com ele, só dela entender que a Beth poderia ser uma boa pessoa para cuidar desse menino, é amor, é cuidado também, né? Ela tem uma uma delicadeza, né, de conduzir também a, a cuidar desse menino para alguém que ela confia. É, por isso que eu falei que a, assim, é uma outra perda também, que é uma perda de, claro que não tem a conotação da Carla que é na infância, que daí é um, é quando ela descobre, inclusive, o ocultamento da morte, né, a negação da morte, né, ou, de alguma maneira. Aí ali tem uma outra conotação dessa, dessa amiga que cuida do filho, que depois vai se mudando para Ouro Preto, né? Ele vai estudar em Ouro Preto. Ele vai, vai ele vai fazer e, história não, em Ouro Preto. É. E aí, enfim, e aí, num momento de reencontro entre eles, há um, enfim, uma guinada na narrativa final, quando aparece um narrador em terceira pessoa para aquilo que até então era em primeira pessoa. E aí eu acho que talvez seja melhor a gente não falar exatamente o que, o que acontece, né? Porque há uma mudança de foco narrativo que denota uma outra. É, uma outra condição dessa protagonista. E aí eu acho que aí seria um spoiler que, de fato, uh, falar que acontece o um estupro, vocês vão descobrir no segundo capítulo. É, não tem problema. Mas aí o final, para quem não leu, eu, prefiro, eu, eu acho Aí nesse caso, eu que sou a favor de spoilers, eu acho melhor não falar. Porque eu acho que de fato compromete um pouco a leitura. Engraçado que você falando do, do, do cachorro, do vento, eu li três contos seus na Gérmina. Germina, que chama uma revista virtual de literatura. Estou lembrando, Manuel. E, e tem três. E, e quando eu li, eu falei: Nossa, é um pouco a, a, a situação do vento. São três contos. Um chama-se Ego, que é uma que é uma história de uma atriz que faz o teste e ela já é meio calejada porque ela faz testes. Né, para fazer parte de algum elenco, alguma coisa assim, e sempre depois que ela chega, ela, ela festeja, e daí ela sempre recebe o telefone, mas não foi engano. E daí eu deixo para vocês descobrirem o que acontece. E o outro conto é um conto que se chama Por Amor, de uma filha que. É, sempre Justamente essa, essa relação, essa ruminação dessa relação problemática entre as pessoas é muito forte na sua literatura. Né? O Por Amor é a história de uma filha que assiste a uma missa para agradar a própria mãe. Sendo que ela morre de inveja de uma prima. Você está lembrada desses contos? Vagamente. É porque será eu escrevia que, será muito. Será que alguém atribuiu a você? A não, não, mas Tem eu estou reconhecendo essa amor. história. Mas eu não vou poder e, falar. Tá sim, bom. Não. E daí é uma... É uma, é uma são contos curtos que estão numa, numa revista é chamada Gêmea né? É. é então, esses são então dessa Tem três relíquias. Alguém conseguiu tirar de lá e salvar... Da operação de autocancelamento promovido pela Aline, que sabotou <laughs> o próprio blog. Claro, claro. E aí. Uh, essa, então, até essa, essa personagem que, é, é, enfim, a, frequenta a missa e ela tem. Enfim, é, eu conto que tem até uma. É, é trágico no final, mas tem até uma dimensão um pouco. Né, não sei como definir, mas irônica, no, ou cômica até, porque ela, ela tem que. Ajoelhar, desabar para, para rezar, para provar devoção para, para a mãe. E ela hesita muito, ela tem uma resistência muito grande a isso. Chama-se Por Amor. Dá para reler. Mas o conto que eu queria mencionar, porque eram três, eu já mencionei dois, é o Uma Manhã, que é simplesmente uma mulher que levanta para trabalhar. E aí ela tem um cachorro que hiberna, mas essa hibernação do cachorro é um cachorro morrendo. É, e esse cachorro. Na hora que eu li esse conto eu lembrei do vento, de certa falando. maneira. É, são coisas que, né, que se, reinc... é, enfim, reincidem na sua escrita. Porque a mulher que olha para aquele cachorro, e admira o fato de que o cachorro. Ela percebe que o tórax dele está se movimentando. Quem tem cachorro sabe disso. Quando sabe que o cachorro está doente, você desconfia que o cachorro pode ter morrido, você fica prestando atenção no tórax para ver se está respirando. né? Eu já passei por isso várias vezes. E aí ela olha e fala: o cachorro está vivo, está respirando. Mas ela percebe que ao mesmo tempo que ele respira, ele já está hibernando, como que anunciando e fazendo assim uma passagem, digamos assim, que vai poupá-la. Né, dos estertores dele é uma coisa muito delicada assim são contos meio sem clímax são são contos com anticlímax, são contos que descrevem uma situação né, não há um desenvolvimento são uh, imagens, de enredo é, exatamente são instantâneos e dá para perceber que alguma coisa está é, preparando ali, ou derivando do peso do pássaro morto. Preparando. Aí, nesse caso, é preparando, né porque eu, quando eu lia, eu não sabia qual era a relação. Pois é, mas preparando, como é, eu disse, exatamente. esses textos todos, nessa minha releitura que eu fiz, eu não fiz de todos eles, mas eu perceber ah, o que, que me movia como escritora foi muito importante para encontrar a minha dicção aqui no pássaro. Né? Falando em dicção e algumas obsessões temáticas, porque, como dizia um grande crítico literário, eu admiro muito que é o João Alexandre Barbosa ele fala assim todo, todo bom escritor é feito de obsessões a sua é justamente a perda né esse é o tema transversal da sua obra até agora seja nesses contos seja nos seus dois romances já falamos de um o peso do pássaro morto e agora a gente pode falar uh, da pequena coreografia do adeus que também é um livro sobre perdas e que também tem um enfim é um livro que de alguma maneira dialoga com o peso do pássaro morto tem uma dicção semelhante mas eu tenho a impressão que ele lança mão de, de de recursos já um pouco diferentes talvez, né? Mas talvez mais de trás, né? Sim. Eu acho que tem uma coisa importante né, nessa virada, que não é uma virada, né? Mas é um caminhar. É, eu sou uma autora muito cíclica. Eu sinto que cada vez que eu escrevo alguma coisa, eu não encerro, eu não esgoto o assunto, eu começo a abrir. Uh, também porque eu sou uma autora que que está no seu início de descoberta de escrita, não no sentido de ser uma escritora, eu sou né mas assim a, a minha escrita ela está amadurecendo, ela está encontrando o que ela pode fazer com as obsessões que eu tenho, com os procedimentos que eu crio. Então eu acho que no pássaro tem como eu disse para vocês essa velocidade, esse susto de narrar um primeiro livro e na pequena por já ter passado então por esse voo do pássaro, eu começo a ficar um pouco mais calma não totalmente mais um pouco mais e aí já descobri coisas sobre a minha própria escrita escrevendo a pequena que foi um processo de quatro anos até pelo próprio pela performance pública né de estar por exemplo aqui com vocês falando sobre o meu escrito quando você ainda não publicou ninguém te pergunta coisa alguma você escreve de um lugar muitas vezes inconsciente, especialmente quando você está começando, eu acho que de onde vem a escrita, por que você fez determinadas escolhas. Eu sempre sustentava minhas escolhas na oficina, mas é muito diferente o processo de ser uma autora publicada e estar tá adiante mesmo das pessoas que te leram e que você não conhece, que não conhecem você e que você e que te fazem perguntas, né? Porque você criou algo que elas leram. Então elas têm algo para te entregar também. E você precisa sustentar a tua pesquisa, a tua escrita e falar sobre ela, decorrer sobre ela. E isso ensina muito a uh, e claro que há muita ficção nisso também, né? Será que eu alcanço o livro que eu escrevi ou eu estou aqui reproduzindo alguma coisa do livro que eu imagino que eu escrevi? Que eu vou sempre tentar aproximar de acordo com o que vocês vão me contando. Né? Mas eu acho que sempre há um ponto cego quando a gente escreve alguma coisa, e vocês sabem de mim muito mais do que eu sei ah, do meu trabalho, no sentido do o que eu consegui realizar com todas essas obsessões e todos esses procedimentos que eu sei que eu tenho. Mas o que ficou de pé na frente de vocês? E é muito singular isso também, de alguma forma. Mas eu fui entendendo que o teatro, muito profundamente, não saiu de mim. Eu sabia disso de uma forma quase é, mais inconsciente, né? Mas a partir do momento que eu comecei a falar sobre o pássaro, eu vi que realmente o teatro era o lugar onde eu alimentava a minha escrita. E aí, por que não? Então trazer recursos ah, de forma mais consciente para esse texto. Eu acho que um dos recursos que eu trouxe, porque esse espaçamento, essa folha que é palco, eu acho que já estava posta no pássaro, mas tem uma, um olhar mais, ah, talvez mais curioso para a rubrica, que é esse uh, esse espaço num texto dramaturgo, onde uma voz que é a voz do autor conversa com o diretor e com os atores. Então, eu achei muito bonito essa voz que vem de algum lugar. Sabe? Eu, eu não sei se todo mundo sabe. Alguém aqui, todo mundo sabe o que é uma rubrica? Ou alguém não sabe o que é uma rubrica teatral? Alguém não sabe? É, uma, é quando, por exemplo, você tem uma peça escrita assim por alguém, né? E aí a, a peça ela é feita de falas praticamente sempre. Só que tem algumas instruções que vêm do autor pro diretor às vezes. Então começa uma peça começa assim: palco apagado. Dois atores entram em cena. Um caixote é trazido por uma mulher mais velha. As, aí, como é? ele é, são instruções que ele traz só que às vezes e, às vezes assim com ênfase gritando com ênfase. aos prantos né? aí às vezes acontece essas grandes rubricas no início e aí quando o ator vai falar a sua fala antes da fala entre parênteses está escrito uma intenção que o autor gostaria que o ator e o diretor tivessem. então ah, chorando ou a ah, demoníaco ou irônico ou outras coisas mais né é muito sofisticado na verdade eu estou sendo simplista mas se você ler Beckett as, as rubricas são um show à parte. É, tem o Luiz Fernando Ramos, que é um diretor e teórico, acho inclusive que ele dava aula na PUC, ele, ele fez tese sobre as rubricas do Becket. É, são incríveis, são incríveis, são muito bem escritas. Né? Então, são muito mais que instruções, mas digamos que fica nessa região de orientação do desejo do autor para a encenação. Né? Porque ele não vai estar lá, às vezes ele está até morto. Então, como é que ele vai uh, faz, se fazer entender? Porque é um texto mais cru, né? o texto teatral. E aí, eu fiquei muito interessada nas rubricas. Já tinha, não sei se tinha alguma coisa no Pássaro, mas eu já fiquei interessada, porque como a minha linguagem ela é mais crua, e eu não sou uma autora que vai descrever demais seus personagens, nem as suas emoções, às vezes, antes de um diálogo, colocar um modo como aquela pessoa diz aquilo, o lugar onde ela está sentada, é, trabalhar com essas interferências que é a minha voz, mas ao mesmo tempo também é só uma direção para que o leitor tenha um pouco mais de luz. Né, na condução daquela cena foi uma coisa que me interessou muito na construção da pequena e que eu tentei realizar tentando manter o fluxo do livro porque eu acho que um livro não pode parar para criar um procedimento estético ah, ao menos que isso esteja muito bem acabado né mas ele não pode ficar parando a história tem que correr aquilo tem que acontecer você não pode interromper o fluxo então eu fiquei tentando encontrar um modo de colocar essas rubricas sem atrapalhar os deslocamentos e o emocional das personagens uhum. Agora, como é que a questão transversal na sua obra das perdas aparece em pequena coreografia do adeus? A gente tem a situação de uma personagem que é a Júlia, que é filha de pais separados e que, enfim, sofre inclusive violência de uma mãe que não era uma violência por uma, enfim, por uma deformação. Era uma, era uma expressão de um desespero talvez, né? É, e essa violência materna essa que não, é, que não é uma violência brutal né é uma violência que marca a relação delas mas é, que vai porque o tema do, do, do livro não é a violência o tema é enfim essa relação dos abandonos com os abandonos não é a questão não é a violência existe um elemento violento nessa relação mas é a expressão de um abandono Uh, provocando outro abandono, né? a sensação de abandono dessa mãe faz com que ela se torne violenta e ela provoca uma sensação de abandono na filha, que por sua vez vai se reproduzir, e, e aí a gente volta ao tema falado anteriormente a propósito do peso do pássaro morto, que aqui é muito mais pronunciada, que é a questão da repetição, repetição dos comportamentos, dos, das, das lacunas, digamos assim, na história de cada um, que são preenchidas pela geração seguinte e por cada relacionamento que vão tentando é, preencher esta lacuna e, ao pre tentar preenchê-la, talvez aprofunde mais é, o fosso existencial que há nessas personagens. Né? Acho que aqui é muito claro isso: né? de que to todos os relacionamentos que aparecem na, na vida da Júlia ou que não aparecem, é por conta dessa desse vazio que ela experimenta na infância e que depois acaba sendo a marca da, da forma dela se, de lidar com o outro né. é muito bonita a análise Manuel. obrigada. Eu acho de fato que a palavra que mais me guiou é, na construção da pequena coreografia do adeus o centro oculto é o abandono mais do que as perdas é claro que esse abandono gera perdas, mas não foi a minha palavra norteadora. É, de toda forma. E, por incrível que pareça, uma palavra que me guiou também ah, profundamente na escrita do livro foi a palavra sonho. Porque, depois de ter escrito O Peso do Pássaro Morto, e pensando mesmo que a minha escrita é muito cíclica, que ela volta, ela retorna aos temas que ela começou a abordar, e pensando que eu sou uma autora que. Ah, está publicamente diante das suas leitoras e leitores e tem uma escuta aguçada dessas leituras como uma espécie de formação também da escritora que eu quero me tornar então é, é há uma interferência imensa no meu projeto que vem de vocês eu sou muito aberta a essa troca e o pássaro foi um, um livro é um livro uh, que uh, acaba gerando principalmente nas mulheres uma angústia muito grande muita dor e eu sou uma autora que tem rede social as minhas leitoras me procuram mandam fotos chorando do livro porque enfim é muito duro e eu não queria é, que por mais que eu saiba que a melancolia é um traço da minha escrita e que talvez eu não não tem como a gente lutar contra o que a gente é né eu tenho que escrever dessa forma a partir das minhas águas mesmo porque é desse lugar que nasce a minha escrita não tenho como é, transformar isso, apesar que o Marcelino fala que as minhas escritas têm humor. Eu fico feliz, porque eu acho que, de alguma forma, não dá para ser só triste, né? E, mas eu queria muito que a pequena... Eu vou falar de um texto depois que eu identifiquei um elemento de humor. ah que bom. Que Marcelino, é, acho Mas engraçado. que é um outro texto, sim. que é o da E-Galáxia. Ah, do Galaxia, sim. Mas pois isso é. a gente fala por é. último. Não, do... Na verdade, é, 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 pela data, pelo menos, anterior ao é a anterior pequena ou coreografia. Pequena. Né? Uhum. É, é entre um e outro, exato, né? Exato. Mas isso a gente fala mais para o final. Tá. Conclui, mas o que ele diz, na verdade, não é humor no sentido do que acontece, obviamente, né? mas no sentido da, das frases, às vezes dos encontros, das imagens, enfim, coisas que é um humor mais subterrâneo, mas sim, eu sinto isso também. É, de toda forma, eu não queria entregar um outro livro que, que falasse só desse viés da dor, eu queria trazer uma personagem, por isso a Júlia tem nome, tem sobrenome, né? que é uma resposta a esse anonimato também do pássaro, e eu desejaria, dese, desejei muito ter uma personagem que pudesse ter o direito de sonhar no livro. E para mim, a Pequena é um livro sobre autodescoberta. Ele vai cuidar, diferente do pássaro, que vai tentar, de alguma forma, dar contorno a uma vida é, que aconteceu, que existiu em toda a sua curva, é, apesar dos saltos e das frestas. A Pequena é um livro de começos, que vai olhar para a Júlia Terra em duas fases. Que para mim, como vocês podem ver, eu gosto muito dessa fase do devir é a Júlia, onde ela já não é mais criança. Mas ela também não é ainda uma adolescente, então ela está naquela idade do quase vir a ser. E depois, na fase dela adulta, ela é uma jovem onde ela ainda não é a mulher adulta, né? Esse 20 e pouquinhos anos, onde, enfim, muita coisa ainda está se estabilizando. Então, eu, eu queria muito essas idades, porque são idades porosas. E o que nos acontece, o que nos aconteceu em casa é muito definidor nesse tempo aí que a gente vive, né? Nossos pais, a voz deles ainda está muito alta dentro da gente. E eu queria falar desse impacto da nossa origem, na nossa escolha e na nossa subjetividade de corpo. E a Júlia ela é uma menina como uh, também acontece com as minhas protagonistas, bastante solitária, mas ela vai encontrando formas uh, de de dialogar com as partes mais ocultas de si. E o primeiro momento que ela tem, a, acho que a primeira escolha que ela faz é o diário, que ela acaba reproduzindo uma coisa que ela vê na televisão de uma menina que tem um diário, e ela pega, abre um caderno e começa a escrever um diário, e a escrita passa a ser uma companhia da júlia por todo o livro. Vai a demorar bastante para que a júlia entenda que ela é uma escritura, mas eu queria muito que ela fosse uma artista, de toda forma, ainda que ela ainda não tivesse despertado para isso dentro de si mas eu pensei e eu senti na Júlia desde que eu comecei a e a minha primeira personagem mais construída, porque eu acho que o pássaro, ela é uma protagonista que ficou em função do verbo perder, quase que uma sombra de si. Eu não senti que porque também não tinha como, naquela altura, não tinha repertório para isso, para construir uma personagem de carne e osso. Na Júlia, eu tinha uma vontade imensa de construir uma, uma menina, uma personagem de carne e osso, que a gente pudesse visualizar ela por aí, que a gente pudesse sentir que ela também é a gente ou é alguma menina que a gente conheceu. Então, eu senti na Júlia desde o começo, uma menina que tinha, apesar de toda a dor, apesar de todo o abandono que ela sofre em casa e a violência que ela sofre parental, ela tinha um lugar intocado, um lugar preservado, um lugar de beleza, de ternura, porque é uma personagem que se mantém, mantém a sua ternura intacta e é admirável que a gente consiga fazer isso na fase adulta, depois de passar por todas as transformações que a gente acaba passando, é para crescer, né? para se tornar quem a gente vai vir a ser no futuro. Então, ela vai se descobrindo muito lentamente uma artista. Ela tem um contato bastante definitivo e amargo, inclusive, com a dança, é, porque ela é uma menina. Essa questão da reprodução da violência, que o Manuel falou. Ela apanha em casa, ela sofre muita violência por parte da mãe, que é uma mãe com traços de narcisismo, mas há também um pai que é extremamente violento na sua ausência. Ele se divorcia a, da Vera, que é a mãe da Júlia, e isso não seria um problema, nenhum problema, né? Seria alguma coisa que acontece e que é natural. Mas dado a dinâmica familiar que é bastante disfuncional, esse divórcio se torna um peso ainda maior para Júlia dentro de casa, porque essa mãe, ela não dá espaço para Júlia ser criança, e a Júlia por nunca ter sido criança, então ela passa a ser criança é, expansivamente no sentido de já que essa infância nunca começou, ela também não termina. Essa porta não se fecha porque ela nunca existiu, e ela fica nesse lugar onde ela tem que performar bastante papel, mas nunca o papel de si mesma. Então, às vezes ela ela precisa cuidar da mãe como uma mãe cuidaria da própria mãe. Então, ela é mãe da mãe, às vezes ela é marido da mãe, mas ela nunca é filha da mãe. Ela não experimenta o que é ser filha. Ela não tem esse espaço. E ela também não tem o espaço para o grito, que é uma coisa muito importante da infância e da adolescência. Ela não é alguém que pode chegar em casa e bater uma porta, e gritar com a mãe, e dizer coisas. Porque se ela fizer isso, a violência que ela sofre da mãe vai aumentar. Por outro lado, há uma complexidade para ser observada, que é a questão da Júlia também ansiar por esse toque da mãe que muitas vezes é um toque violento, mas quando a mãe bate nela, pelo menos essa mãe olha para ela, pelo menos essa mãe está perto. Então há um momento do livro em que a mãe, ela tem um momento de reflexão e ela não encosta na Júlia por muitas semanas, e a Júlia sente um abandono ainda maior. Então essa menina não aprendeu o que é o repertório do afeto. E tem uma imagem é, que o livro traz que é essa questão dos cacos né que ela se sente dessa forma o tempo todo ela tem uma autoestima muito machucada é, e eu acho que também tem uma questão que eu tentei trazer um pouco dessa autoestima tão ferida é para a linguagem a partir de um recurso que é a da ordem da poesia concreta também que é esse eu menorzinho toda vez que ela vai falar de si porque é uma coisa que eu comecei a pensar mais na pequena do que pensei no pássaro, pelo próprio fazer que vai se acumulando pelo repertório que a gente vai criando de escrita é que toda vez que a gente escolhe uma pessoa para narrar, a gente tem uma limitação muito grande. E a limitação da primeira pessoa, a primeira pessoa é uma delícia, porque ela tem uma proximidade, ela tem uma intimidade com o leitor que é muito boa, mas a gente fica, de alguma forma, é, restrito à subjetividade daquela personagem. Então, não é uma narradora confiável, não é uma narradora neutra, porque tudo o que passa para a gente vai passar primeiro pelo olho dela, então passa pela subjetividade dela, e tinha coisas que eu compreendia que a Júlia, como personagem, na ação, ainda não sabia de si. Mas que a gente, lendo, eu escrevendo, e o leitor lendo no futuro, gente, de alguma forma já percebia: que é essa coisa de, de entender o quanto a mãe machucou essa menina na sua autoestima na sua formação e que ela não conseguia olhar ninguém nos olhos assim por muito tempo. E essas coisas ela não diria sobre si jamais. Mas como é que eu faria, minha leitora, experimentar isso no texto, sem denunciar nada, sem me adiantar, sem ter que contar? Então eu pensei que reduzir a palavra eu, não só a palavra eu, mas palavras que sempre tivessem relação com o corpo da Júlia, que elas fossem diminutas, de alguma forma a minha leitora podia sentir é, que essa diminuição era alguma coisa da ordem emocional e poderiam experimentar também a partir desse acolhimento o que a Júlia sente é, sendo mãe é, sendo filha e mãe né, de quem ela ela é porque ela acaba sendo mãe da mãe o tempo todo e o pai é uma figura muito complexa também que é esse, o Sérgio que é alguém que não que vê a violência acontecer mas se ausenta é como se ele não fizesse parte disso, como se a filha não fosse é, responsabilidade dele, é um pai aos fins de semana, né? E que de alguma forma é visto pela sociedade como alguém muito legal, um cara ótimo, e toda a dificuldade, toda a complexidade fica nas costas da Vera. A capa do Pequena Coreografia do Adeus é da Luiz Bourgeois, você trouxe um livro dela aqui e um do Kazuo Ono. Como a gente está chegando ao final do nosso encontro, eu queria que você falasse um pouco da relação que você tem com esses dois artistas. Eu trouxe, gente, porque eu sabia que a nossa conversa era longa, então eu pensei, ah, eu talvez dê tempo de eu falar. O que acontece é que essa questão do diário que eu contei para vocês, que a Júlia teve, logo no começo, nas primeiras versões do livro, ela já apresentou esse diário e aos poucos eu fui entendendo que ele podia ser um fio condutor de toda a narrativa só que eu nunca tive diário eu nunca fui uma uma escritora que conta de si nos textos escreve cartas eu nunca tive esse cunho mais confessional e aí eu fui procurar diários de artistas que eu admirava para tentar entender o que que uma artista coloca no diário que ela não colocaria ou talvez coloca de uma forma mais oculta nos seus livros né e aí, eu fui atrás de diversos diários, li os diários da Virginia Woolf, li do Tarkovsky, li de artistas que eu admiro muito, e aí eu caí aqui na Louise Bourgeois. Eu já era é, completamente apaixonada pela obra da Louise, mas eu não conhecia ah, o motor da. da, da da arte dela. Eu não conheci os pormenores, eu nunca tinha escutado uma entrevista da Louise Bourgeois. E este livro, que é um livro acontecimento, tem trechos de diário, tem entrevistas, é um livro muito completo, infelizmente também está publicado pela Cosac, então a gente acha em sebo e geralmente por um preço alto. Então, para quem gosta muito, vale o um investimento, é para quem achar. E esse livro chama Destruição do Pai, Reconstrução do Pai. E aí eu comprei e quando eu comecei a ler a primeira frase Olha que maravilha, porque quem já leu a pequena sabe. Tudo que acontece com a Júlia na infância reverbera na fase adulta dela. Isso definiu ela -a profundamente. E aí, a primeira frase aqui do Diário da Luiz é o seguinte: Meu nome é Luiz Josephine Bourgeois. Nasci em 24 de dezembro, que engraçado, 24 de dezembro, né? De 1911, em Paris. Toda a minha obra, nos últimos 50 anos, todos os meus temas foram inspirados na minha infância. Minha infância jamais perdeu a magia, jamais perdeu o seu mistério e jamais perdeu o seu drama. Eu li isso, eu fico até hoje toda arrepiada, eu falei, meu Deus! Aí eu comecei a ler, comecei a ler, e em um dado momento, já para o fim do livro, depois acho que dá para ver aqui no cantinho em preto e branco a capa da pequena, eu marquei aqui com clips chama Estados Alterados. A Luísa é muito famosa pelas suas esculturas. Ela tem aquela aranha maravilhosa que chama Mamá. É, e eu não sabia que ela desenhava. né E ela tem é, vários desenhos. Então, eu estava lendo e ela fazia desenhos especialmente nas suas insônias. Ela tinha muita insônia. E ela é uma artista muito virtuosa, mas nos desenhos, de forma nenhuma, ela queria provar o quanto ela era genial. Eram riscos, rabiscos diários também, visuais, de alguma forma. né e aí, quando eu encontrei esse desenho, eu falei: Meu Deus, é isso, porque, na verdade, para quem leu a pequena sabe, essa mulher aqui. Até os peitos, né, que eu, eu descrevo que a Vera tem peitos magistrais, que a Júlia inveja, ela tem grandes seios, ela tem os cabelos longuíssimos, porque ali atrás do livro a Vera tem cabelos longos. Esse movimento, dessa pequena coreografia do Adeus, que a Júlia tem que fazer, que ela tem que se despedir dessa mãe que ela idealizou, desse pai que ele, ela idealizou para se transformar em quem ela é, mas essa marra né, por essa mão, essa dificuldade. Por outro lado, também tem uma questão do falo, Aqui, muito forte, que a Luísa sempre trabalhou muito bem. E é claro que essa mulher também podia ser a Júlia, segurando a menina que ela era, a Vera, segurando a menina que ela foi. Eram tantas camadas, eu fiquei tão maluca. E eu já sabia, naquela altura, que o livro era vermelho, que a cor do livro era vermelho. É, e aí eu fui pesquisar na internet, porque, como vocês viram aqui no livro da Bourgeois, está em preto e branco. E aí quando eu vi, que era da cor que eu imaginava, que é essa cor do sangue menstrual, né? Eu guardei, falei: Meu Deus, será que vai dar certo para ser a capa? Porque Luiz Bujuá é uma artista gigantesca, caríssima. Como é que isso vai acontecer? Aí testei o poder da companhia das letras. <laughs> Aprovado. E aí deu certo. Foi muito especial. E O Kazuono só para é, explicar porque eu trouxe esse livro. O Kazuono foi um grande dançarino, um grande artista do corpo, e ele é um dos percursores do butô, que é uma dança que nasceu depois da, da, da guerra no Japão e é uma dança que que tem um tipo de performance que não lembra em nada o que a gente imagina assim como a virtuose do balé, dessas danças que às vezes a gente vê replicadas no Instagram, que são corpos é, rodando e girando. O butô, ele tem um tipo de movimento que vem muito mais de dentro para fora e o estranho, o horror, o macabro, o minúsculo, tudo isso está em cena num tempo muito, muito singular são dançarinas o Casuano tem uma peça que me inspirou muito que chama Mother que é mãe uh, e aí é ele dançando com uma flor e dançando essa mãe que ele é e que ele teve e aí o que eu pensei quando eu assisti uh, esse livro aqui fala na verdade porque o Casu ele também dava aulas de, de butu né ele dava aulas no ateliê dele que era perto da casa dele e era uma casa de difícil acesso então, até as pessoas conseguirem chegar nesse local onde ele dava aula, as pessoas já chegavam, segundo ele dizia, no estado de corpo que ele almejava, que era um estado já vulnerável, cansado, é, atravessado pelo deslocamento. Já não era um corpo todo, sabe, enfim, corpo do balé. Né? E, na verdade, a Júlia ela faz balé, e ela não é bem acolhida no balé. Então, eu pensava sempre que a Júlia era a minha dançarina de butô num corpo de balé. Dançando o estranho, dançando o impossível, dançando o doméstico, dentro de um lugar que deseja um outro tipo de, de corpo padrão, né? onde ela não foi acolhida. Então, o Butô foi muito importante para mim e também a Pina Bausch, que também foi uma outra investigação profunda que eu fiz, especialmente do Café Miller, que é uma peça também que ela tem, que dá para dar uma olhada aí no YouTube, tem trechos, que é uma peça onde ela dança, foi o último espetáculo onde ela dançou, porque ela é muito famosa pelas suas coreografias, mas ela também é dançarina, e esse espetáculo ela dançou. E ela, eu conheci esse espetáculo quando eu assisti Fale com ela, com uma Amodóvar, lá atrás. Eu era adolescente, eu fiquei super encantada. E aí, mais para frente, eu pude trazer essa referência né, para o meu livro. Mas ela fica nesse espaço de café, onde algumas figuras se repetem constantemente, vão e voltam nesse café. E, na verdade, ficam sempre numa espécie de cegueira, batendo o corpo na parede, com barulhos que vão fazendo parte, então, da musicalidade desse espetáculo e é muito bonito, assim, muito forte. E eu pensei que esse espaço onde a Pina é, fez esse espetáculo e ela inclusive tinha pais que tinham restaurantes. Então ela era alguém na infância que ficava debaixo das mesas dos restaurantes do, do restaurante da mãe do pai, ouvindo conversas e mais do que isso, vendo os pés das pessoas. Porque eu acho, ela era muito tímida, né? Então ela tinha medo. E aí quando você muda o plano, se você vai para debaixo da mesa, se já não está mais nesse plano, você muda completamente teu campo de visão e você traz para sua imaginação, para sua criatividade outro repertório que as pessoas que estão aqui não têm. E a Pina, né? Ela tem um cuidado desde o chão até o plano de cima. E eu fiquei pensando que a Júlia também seria essa menina que fica, né, debaixo das mesas por, por toda a questão que eu trouxe aqui para vocês, mas também depois na maturidade. Na maturidade não, né? Mas na juventude dela, ela vai trabalhar num café. E ela é muito feliz trabalhando nesse café. E esse café, que é um café que tem personagens que vão e voltam, porque é um café de freguês, sabe? Aquele café que tem aquelas figuras que vão todo dia naquele café. E esses fregueses é, são muito queridos pela Júlia, são tratados com muito afeto. Então eu pensei nesse espaço da Pina para construir esse café e essa pensão também, que é esses dois polos é, onde a Júlia, na sua juventude, vai construindo a família que ela escolhe para si. Que aí eu acho que é uma coisa importante do livro. Você assistiu ela na Veva? Do Fellini? Não. Você sabia que a Pina Bausch faz o personagem? Isso me tira. é mentira! É é, ela faz uma. Pouca gente percebe isso. É, porque eu acho que é a única vez que ela atuou como atriz. É, e ela faz uma personagem de uma mulher cega. Da nobreza. Elanavevar é um dos filmes mais lindos da história do cinema. É, uma, é, um, é um dos últimos filmes dele. É um filme que narra é, uma, uma viagem de navio em que várias personagens estão levando as cinzas de uma cantora lírica que morreu e que vai ter suas cinzas de, é, lançadas ao, ao mar no Mediterrâneo. E é uma metáfora. Esse na é uma metáfora do final de uma época, porque. É o final da da, da Belle Époque, digamos assim. É o final da, do século XIX, as vésperas da Primeira Guerra Mundial. Então é o é caso, é o outono de uma sociedade, de uma sociedade de sofisticação, de um determinado tipo de cultura, etc. E tal. E é toda a cultura europeia está presente porque são cantores líricos e músicos de toda a Europa que estão indo em direção a essa ilha onde vão ser lançadas as é, as cinzas da cantora que morreu e uma das personagens e é de uma de uma família específica que está na gênese da eclosão da primeira guerra mundial e do fim deste mundo uma das personagens é a, a, representada pela Pina Bausch é uma coisa, e eu, e eu assisti esse filme eu já assisti a esse filme umas oito vezes mas eu só fui descobrir que era ela eu não colhei os créditos para ver quem eram os atores, porque nem, não, tem, não tem atores muito conhecidos. Não tem o Mastroianni, como sempre tem no Fellini, não tem, enfim, a, a, as atrizes né, famosíssimas do, dos filmes do Fellini. Nenhum ator lá é muito famoso, salvo engano meu. Quer dizer, na verdade tem uma pessoa muito famosa que é a Pina Bausch, só que eu não, como ela não é conhecida como atriz, eu nunca imaginei que fosse ela. E eu descobri tardiamente disso. Interessante. Eu assisti o do documentário do Vin Wenders, que eu gosto muito, uhum. Pina, e o que a Chantal Ackerman filmou dela também, que é muito legal. Mas daí é ela como ela, né? Ela como não ela, não é ela, e como como falando uma personagem, sobre o processo. Né? Exato. É, é tão inédito isso, né? Porque ela tá fazendo uma ela tá atuando como atriz mesmo, né? vivendo uma outra personagem. O que, que será que o Fellini. Como é que ele convenceu? Por que, que ele. Não <laughs> faço a menor ideia. Eu a menor ideia. Mas legal, filme, eu vou assistir. Chegando em casa, primeira coisa. Uh, vocês têm perguntas para a Aline? Temos perguntas. Uma, A primeira, que foi. A primeira mão levantada. Exatamente, você, por favor. Ah, sustentada, assim, de uma forma tão cênica, né? Bonita a mão. Gostou? Muito. <laughs> Qualquer hora eu faço de novo. <laughs> é, Aline, é, é, boa tarde. Eu queria te perguntar. Aí você já, já explanou sobre os livros e tal, né? Eu queria te perguntar. Uma coisa mais prática, que é como foi para você é, passar da nós para grande é, das letras. É, a gente viu aí o, o Itamar, é, não sei, segundo a minha interpretação, teve que é, fez sucesso o livro e aí teve que publicar é, um livro de contos rápido, né? De contos que ele já tinha escrito e aí eu queria saber se é, como que é na prática essa, essas relações, assim, em linhas gerais, é, como que é estar numa numa editora das tops, né? e o quanto isso o quantos ah, era isso que eu queria chegar o quantos os prêmios é, são importantes os prêmios literários e conduzem é, a essa mudança de editoras e tal e é isso é, bom o que me aconteceu foi quando eu publiquei o pássaro isso foi em 2000, final de 2017 setembro na, na virada para 2018, eu fui convidada para um evento que chama Primavera Literária, que infelizmente é um evento que não tem mais, que era coordenado pelo Leonardo Tonos, o professor da Sorbonne, poeta, publicado inclusive pela editora Nós também, e ele chamava alguns autores do Brasil, ah, junto com autores também que moram lá, enfim, para fazer mesas na Sorbonne e em outros lugares que ele conseguia também centros culturais. Então, era uma grande, foi minha primeira viagem ah, trabalhando. Primeira viagem para fora e primeira viagem de escrita e primeira viagem como escritora publicada e já foi essa grande viagem, né? Eu fui. Quando eu voltei, uh, um é, editor da Companhia das Letras me procurou e falou que queria conversar comigo. Aí a gente almoçou. Ou seja, não, o pássaro não tinha ganhado o prêmio. Eu estava nos primeiros seis meses é, de, de publicação do livro. O livro foi vendido por mim por cinco anos, eu mesma comprando com o editor e vendendo para os meus leitores. Então, o pássaro foi crescendo, ele não foi. É, explodiu nada disso, até porque uma editora independente, uma editora que estava chegando nas livrarias e eu também chegando nas livrarias, não aconteceu nada de um dia para o outro. Foi uma coisa que foi sendo construída, especialmente pelo meu esforço de vender esses livros. Mas esse editor da Companhia das Letras, ele me disse nesse almoço, perguntou se eu estava escrevendo alguma coisa, eu já estava escrevendo a pequena, e ele me falou: quando você terminar. Você me procura porque a companhia quer ler e eu já escrevi já com essa iluminação. Eu fiquei super feliz porque a companhia das letras é a, é a editora que eu queria estar, que eu sonhava estar. Como leitora, eu adoro o trabalho deles. Como autora, posso dizer que são assim maravilhosos, um cuidado com o texto, um primor que para mim é o mais importante, né? O processo de edição é feito de uma forma muito rigorosa, muito afetuosa, muito artística. e Isso é maravilhoso. É o lugar onde eu queria estar mesmo. E aí, eu fui escrevendo a pequena sem pressa nenhuma, demorou quatro anos, né? e fui mostrar a versão no terceiro ano para as minhas editoras. Né? Eu tenho duas editoras lá na companhia, a Camila e a Esther. E aí, elas leram o livro, me escreveram uma carta, bonita, uma a cada uma, dizendo todas as coisas que o livro era e não era ainda, e o quanto a gente podia fazer esse livro se tornar o que ele se tornou juntas e me dizendo sim para mim, né? Dizendo sim para o livro. E aí foi mais um ano todo de trabalho, de edição, até que a gente lançou a pequena coreografia do adeus. Então, de alguma forma foi um pouco natural. Eu não tive que bater na porta deles, bateria. Não tenho nenhum constrangimento de correr atrás das coisas que eu quero fazer. Mas não foi assim que aconteceu. Foi uma, uma coisa muito natural e eu fiquei bastante surpresa, inclusive, que mesmo depois de quatro anos, ainda o convite estava fazia sentido, né? Ainda estava em aberto. Então, meu próximo livro também sai com eles. Eu, por mim, como de Socorro a Cioli, que ela também adora. Fico ali até quando eles quiserem porque eu amo demais o trabalho deles. É, e acho ele perguntou também sobre prêmios literários eu tenho a impressão que o prêmio atribuído ao peso do pássaro morto fez com que o olhar da companhia se tornasse claro mais dire... direcionado para a sua obra, né? Até porque eu, eu pensava isso mesmo sabe quando eu é, fui para esse concurso eu pensei duas coisas principalmente eu pensei que poderia ser minha chance de publicar sem ter que colocar um dinheiro porque naquela altura não tinha como colocar esse dinheiro fazer uma autopublicação mantida por mim é, e eu também tinha essa, essa questão do selo né de você ter ganhado um concurso ganhar alguma coisa tantos livros são publicados e eu pensava em eu uma autora jovem ninguém me conhece se o livro já sai com o aval do Marcelino da oficina do Marcelino do prêmio toca eu estava me referindo ao outro prêmio o prêmio São Paulo ah o São Paulo é porque por exemplo a partir do momento que o, o, o peso do pássaro morto ganha o prêmio Sim, mas isso foi só em 2018. Eu conversei com ele antes. Ah, é anterior. É anterior. Ah, pá, perfeito. Então eles eles atentaram para o livro antes mesmo de você Exato, ganhar o prêmio. Exato, é isso prêmio. que eu quis dizer. A, ah. a gente conversou no começo de 2018 e o prêmio São Paulo veio no final de 2018. Entendi. Ah, perfeito. É, eu sempre brinco que essa essa transição de editoras pequenas para editoras grandes só causa estranhamento no mundo literário para quem não acompanha futebol. E para quem acompanha futebol, tu sabe que o, o, o jogador começa em times pequenos e depois vai jogar no maior, nos maiores brasileiros, o maior de todos, o Flamengo, que vocês sabem que é o maior time do Brasil. E depois do Flamengo, ele vai para o Real Madrid. Vini Júnior, por exemplo, né, você vê, ele começa. Nas categorias de baixo, joga no maior time do Brasil e depois vai jogar no maior time do, da Europa. Mas uma coisa importante de dizer também é que as editoras são muito interessantes. Eu acho que o principal de uma editora não é o seu tamanho, a sua potência no mercado, a máquina editorial, né, que muito se diz. Mas, como eu disse, é ser uma editora preocupada com o texto. E isso a nós também é. E a nossa está crescendo muito, publicando autoras incríveis, como Escolastique, enfim, e muitas outras, né, que estão sempre aí na Flip, Luísa Romão. É uma editora gr é, grande no seu na, na sua investigação, na sua potência, na sua pesquisa, e muito cuidadosa com as edições que ela faz, muito cuidadosa. Então, para mim, isso era o principal. Né? Por favor, sua pergunta. Boa tarde. É... Eu estou muito feliz, estou muito nervosa de estar aqui, porque eu te admiro muito. É, e eu queria fazer uma pergunta é, sobre a sua infância, porque você traz muito essa questão da infância. É, teve até uma entrevista recente sua em que você diz que a infância é um chão que a gente pisa para sempre. E eu queria entender um pouco do seu chão, porque eu acho que eu faço essa pergunta é, meio que tentando entender a sua genialidade, porque, para mim, escrever um livro como A Coreografia do Adeu, da pequena coreografia, para você narrar, para você descrever com tamanha profundidade, com entendimento... Que você descreve, era só se você tivesse talvez passado por algo semelhante. E você acabou de trazer, né? Que é, você leu os diários, enfim, você tem uma pesquisa muito profunda, é, os próprios relatos dos seus, dos seus leitores. Então, acho que tudo isso, de alguma forma, se soma para você escrever. Só que o seu livro, ele me toca tanto. E, é, como muitas pessoas, eu li em um dia e meio e sempre chorando muito a cada página, porque ele é muito tocante e descreve muito às vezes coisas que quem sente não sabe descrever por isso que para mim é tão eu fico pensando nossa ela deve ter vivido isso porque só uma pessoa é, é, tendo dimensão de, da, da, do acontecimento interno dessas, de, de, desses fatos poderia ter ser tão genial assim para escrever isso é, e eu pergunto é, nesse lugar se é, de repente para escrever o, o primeiro livro você te, é, teve essas perdas e para escrever a pequena coreografia do, do, do adeus você Talvez tenha tido relações difíceis com alguém da sua família. Enfim, se, se isso aconteceu é, internamente com você, para você conseguir descrever com tamanha genialidade e profundidade tudo que você traz na, nos seus textos. Obrigada, Linda. Que bom que você gosta. Fico muito feliz de você estar aqui. Eu também estou nervosa. É, mas uma coisa que eu acho importante a gente dizer é que eu escrevo ficção. Ficção. É, e eu acho que há muitos tipos de escritoras e escritores. Há escritoras, eu estava ouvindo, por exemplo, uma entrevista ontem da Tati Salen Levi, que é uma escritora que eu admiro muito, que acabou de lançar um livraço chamado Melhor Não Contar, que é um livro que saiu pela Todavia, onde ela vai retratar experiências que são da ordem do pessoal, que atravessaram a vida e o cotidiano dela, e de uma forma assumida ela diz sobre isso, né? E ela diz nessa entrevista no trilha de letras que ela estava falando com a Eliana Alves Cruz, ela diz que ela é um tipo de escritora que parte geralmente de coisas que aconteceram com ela ou coisas que estão no entorno dela e é dessa forma que ela alimenta inclusive a escrita. É eu não, eu não. Agora de toda forma eu sinto que por mais que eu crie personagens, porque essa é uma das minhas obsessões como escritora, são os personagens como atriz que fui e ator de teatro o que ele faz é defender o ponto de vista de um personagem ser um personagem é um dos maiores tesões assim maiores acontecimentos artísticos que alguém pode experimentar porque ser um personagem não é deixar de ser quem a gente é mas experimentar uma espécie de abertura em relação àquela subjetividade aquelas imagens aquele temperamento de um outro ser e é sempre tentar encontrar, de alguma forma, um ponto que una aquilo que aquele personagem vive com alguma coisa que você tem. Então, eu acredito muito, por exemplo, em reciclar memórias. Não é que eu uso as coisas que me aconteceram no sentido biográfico, de cumprir um papel, de escrever a minha trajetória ou a minha infância, mas a minha infância, do modo como ela foi, do modo como eu a invento, me ajuda a me aproximar das infâncias das minhas protagonistas. Porque eu também já fui menina. Eu também ainda sou menina em um lugar preservado, que eu tento preservar em mim. Então, eu não posso estar muito distante do que elas estão dizendo. Porque eu não quero nunca ter uma narrativa que julga ou que olha de cima. Mas eu gosto muito mais dessa mistura, de me misturar com isso, sabe? Ao ponto de já começar a me perguntar se esse modo que elas têm de ver o mundo. Não é mais interessante do que o que eu tinha antes delas. Então, eu acho que aprendo muito com as minhas personagens. Eu sou uma autora que faz pesquisa, num sentido não histórico, ah, se precisar eu faço, mas não nesse sentido, mas no sentido de criar subjetividades para mim, de criar sensibilidades e porosidade em relação à vida daquela pessoa. E aí eu começo a ter um repertório, por exemplo, os diários que a Júlia tem e eu nunca tive, a partir desse processo de escrevê-la, eu comecei a ter também. Porque eu achei tão bonito, achei que fez tão bem para ela. E eu, com essa pesquisa que fiz, vi tantos diários maravilhosos de autoras, que eu comecei a experimentar também de volta. Então eu acho que é uma troca. Eu entrego coisas para elas, sim, mas eu nunca tenho numa, na minha escrita um desejo de reescrever ou elaborar um trauma pessoal, apesar que. Quando a gente escreve, coisas se abrem e processos internos também se deslocam e isso é muito prazeroso também na escrita. Mas a minha escrita não está em função disso. Ela acontece, essa, essa movimentação vai acontecer porque eu escrevo com o meu corpo aberto, mas é, é muito fruto a, dos deslocamentos e da pesquisa das personagens. Quem tinha pedido a palavra aqui? Por favor. Aqui do de camisa, a uh, uh, aqui, olha, na quarta fileira. Talvez valha mais a pena pra... vir por aqui. Vou <laughs> Boa tarde. Boa tarde. Eu sou o Lincoln e a minha pergunta é sobre algo que você comentou no comecinho do, do, do bate-papo. Que foi sobre como hoje em dia o escritor é bem mais público e a escrita ela ganhou realmente muito mais vida hoje em dia, muito mais vista. Tem até faculdades de escrita criativa hoje em dia. Só que eu vejo muito que isso trouxe uma onda de cursos e pessoas vendendo como escrever bem, tentando ensinar métodos e roteiros, como escrever a história perfeita. E aí eu queria saber como você enxerga é, esse saber literário, como que se, você estuda, estuda escrita criativa porque para mim é muito curioso porque escritores que eu admiro muito às vezes trabalham e estudam coisas completamente aleatórias tipo tem uma escritora que eu gosto muito que ela é comissária de bordo e aí tipo não faz sentido nenhum na minha cabeça né? tipo como <laughs> o que quem estudava? é essa escritora desculpe a pergunta Oi? quem é essa é a Júlia Pedrosa escritora independente que eu acompanho e aí eu queria saber como que você enxerga esse saber literário essa esse estudar de escrita criativa mesmo é uma linda pergunta Lincoln que bom te ver aqui a gente conversou né pelo Instagram é, eu acho que os atores já enfrentam esse, essa espécie de curadoria que a gente precisa fazer dos cursos que a gente faz há muito tempo. Porque o que tem de cursos tipo principalmente na minha geração de atriz, que a TV era um mush, todo mundo queria entrar na TV. O que tinha de curso vendendo? Nossa, se você fizer meu curso para a tela, para a câmera, você vai fazer malhação, você... Sabe essas bobagens? Faça o seu book comigo. Ou você está passando na rua e fala, nossa, como você é lindo. Vamos tirar umas fotos. E aí você tira, não dá em nada, só gasta mil reais à toa, completamente. Então, assim, essas coisas fazem parte da profissionalização. Né? Quando uma profissão começa a se tornar mais pública, começa a ser mais reconhecida, muita gente em torno vai conversando, Começar a criar cursos bons e cursos ruins e cursos médios. E é por isso que a gente sempre tem que tomar o cuidado de não deixar que a nossa. Às vezes. É preciso escolher com sensibilidade. E não com a ideia de que às vezes se tem de fazer dar certo, de, de fazer uma profissão dar certo é, financeiramente, ou de ser famoso. O Marcelino ele diz muito isso na oficina, né? Tem, ele fala no, no primeiro dia. Tem, ele fala assim: Eu sei que tem muita gente aqui que veio pelo lançamento, pela coxinha, pela champanhe. Porque a pessoa ela vai para a oficina não para escrever, ela vai já pensando como vai ser legal o dia do lançamento do livro dela, que roupa ela vai usar, se vai ter fotógrafo, se vai sair no jornal. Tudo isso é uma coisa. Tão posterior, a gente não tem que se preocupar com isso só na hora que precisar se preocupar com isso, mas não antes. Ninguém tem que escrever por isso, por esses motivos. Então, se você escreve por esse motivo, você vai escolher os piores cursos, e aí, bom, está todo mundo junto da mesma laia. Assim. Fiquem juntos, porque é isso mesmo, é isso aí, né? Enfim, então eu acho que o importante é a gente escolher cursos pontuais que a gente sinta que vai trazer para a nossa escrita mais repertório, mais profundidade, mais técnica, mais experiência humana. Eu escolhi meus cursos dessa forma, como eu disse, eu sou extremamente seletiva com os meus cursos. É, e eu acho que isso que você falou de ser uma comissária de bordo e uma escritora é maravilhoso. E a gente vê muito isso na escrita, não de comissárias de bordo escritoras, <laughs> mas pessoas que têm um ofício e outro, porque a escrita ela ela é Alguma coisa que a gente faz a respeito de algo. A gente escreve sobre alguma coisa. Então, você ter um ponto de vista de um ofício, se a gente pensar, por exemplo, no Guimarães, que era médico, se a gente pensar na Natália Timerman, que é, é, é psicóloga, se a gente pensar, enfim, outras pessoas que têm profissões, Paulo Scott que é advogado e escritor, isso dá uma visão de mundo que a obra dele, de alguma forma, vai trazer toda essa a fibra e toda essa visão e sensibilidade para a escrita dele, que vai ser singular por conta dessa né, desse ofício. Então, eu acho que não necessariamente é um problema a gente estudar uma outra coisa. E eu acredito muito na errância. Às vezes assim, ah, eu quero escrever, então eu vou entrar no curso de escritas criativas e aí vou formar pós de escrita e assim eu vou me tornar um escritor. Talvez você até tenha o seu diplominha lá escrito escritor e isso dê uma, né, uma tranquilidade no peito, mas o escritor é alguma coisa que vai se formar constantemente. Não existe um momento onde a gente finalmente pode descansar e não necessariamente numa escola sobre escrita a gente vai encontrar a nossa escrita. Às vezes é cuidando das nossas plantas, como Eberto Elder falava muito que cuidar das plantas arredonda o gesto do escritor. É fazendo teatro, sabe? É dançando, é jogando boliche. E aí você, porque o mais importante é você ser artista o tempo todo. Você sendo esse artista 24 horas, o teu olhar sempre vai recair de uma forma interessante para as coisas que você está estudando. Então, a, valorizem a errância também. Vão fazer um curso de gastronomia, sendo um escritor assim convicto, você vai aprender a fazer bolo. Com certeza você vai aprender muito sobre a palavra e sobre a escrita. Temos uma última pergunta na plateia. Aqui é a última da plateia, da, da plateia mas não a última do evento porque tem a minha última eu como juízes do Supremo Tribunal Federal tenho a prerrogativa da última palavra boa tarde é, durante a conversa você falou bastante sobre os recursos que você usa na sua escrita e aí são recursos que vêm de diversos lugares você falou dos recursos da do teatro recursos da poesia enfim e aí eu fiquei pensando porque realmente sua escrita ela é uma escrita que foge muito do convencional assim do que a gente vê normalmente e eu acredito que ela tem um poder assim que se conecta muito a gente entra muito no livro assim é, e aí eu queria te perguntar se você tem se você daria um nome para essa sua escrita ou se é exatamente o contrário se não, se não tem um título assim tipo algo como prosa poética se assim, encaixa ou se é exatamente o contrário, tipo, é uma coisa individual e, enfim. Eu acho que essa questão de dar nome, na verdade, fica para os críticos, para as pessoas que vão estudar a obra posteriormente, porque também é importante a distância. É muito complicado se eu já colocar um nome eu mesma, vou me prender a isso e eu não quero. Eu preciso manter o meu processo vivo. Agora daqui a uns anos, depois de 10, 15 anos de publicada, se vier uma crítica ou uma pessoa especializada que for estudar a obra e encontrar nisso caminhos para trazer um nome, é trabalho deles e não meu, né? No meu caso, eu me preocupo menos com isso e mais com manter uma espécie de vida na folha, que é o que mais me interessa. Eu sei que eu não vou escrever livros perfeitos, eu tô, sou uma autora em formação, mas de alguma forma eu preciso sentir que os livros foram o melhor que eu pude fazer naquele momento, que eu consegui imprimir a minha singularidade no meu trabalho e que as minhas leitoras e leitores vão ter a sua inteligência respeitada e de alguma forma vão encontrar este lugar que só eu posso levar que é isso que faz a gente ler um autor e outro e outro porque tem esses essas ilhas que esses autores fundam na gente né é, e que parece que é só é a gente consegue voltar plenamente quando a gente lê acontece isso muito quando eu leio Clarice quando eu leio Lígia elas fundam lugares em mim que eu já tinha mas que estava sem sem conseguir encontrar. E aí ela me mostra esse lugar. Né? Então me dá saudade, eu preciso voltar. Então eu gostaria que meus livros fossem esse lugar onde as minhas leitoras pudessem voltar. Mas nomes a gente deixa para o futuro. É, Aline, só para a gente terminar o nosso encontro, eu mencionei anteriormente, para não ficar essa lacuna aqui, o Rua Sem Saída, que é o, a narrativa que você publicou pela E-Galáxia, que é uma editora virtual, né? só existe em suporte digital, e que você publica entre os dois romances, né, o que é essa narrativa? Só para a gente completar aí o percurso pela sua, oh, pela é. sua obra. É, você sabe que assim eu tenho um medo imenso assim, de conto. né? Eu nunca publiquei livro de contos. Eu não sei se algum dia eu vou publicar. Eu acho que seria um processo. Eu acho que livro de contos talvez... Tem muitos autores que começam pelo livro de conto como se o conto fosse mais fácil. Eu acho o conto muito mais difícil um excelente livro de contos é uma das coisas mais raras que a gente pode encontrar às vezes a gente encontra um bom conto dentro de um livro de contos dois três contos mas um grande livro de contos é uma das coisas mais difíceis e aí o que aconteceu eu estava é, escrevi o pássaro estava no processo de escrita da pequena e aí houve um intervalo um momento onde eu mostrei o livro para as minhas editoras e eu fiquei esperando a resposta aquele momento limbo né e aí o Tiago Ferro que é o editor do Igaláxia grande autor é, me procurou, e aí eu já fiquei toda feliz, porque sou super fã do trabalho dele. Ele falou: Aline, você não quer mandar um continho lá para o Igalaxia? Você não tem nada aí na gaveta? Eu falei: não, na gaveta eu queimei minhas coisas. Né? Aí eu falei: não tenho. Aí ele falou: ah, escreve alguma coisa aí, um conto assim de umas 20 páginas, um conto um pouco maior. Aí eu falei: tá bom, vou experimentar. Né? E aí comecei a, a pensar nessa história que é o Rua Sem Saída, que a priori chamava Cádia de Los Suspiros, que é uma rua que tem lá no Uruguai. Que eu pude conhecer esse ano lá em Colônia do Sacramento. Eu tinha visto o nome dessa rua e tinha achado muito bonito. E aí pensei logo que seria uma rua onde coisas muito graves aconteceriam, mas de alguma forma que ficariam preservadas pelo modo remoto como essa rua se posicionava na cidade, né? É, e aí, eu, eu, o título era Casa de los Suspiros, mas aí eu tive, o Thiago falou ah, não, vamos colocar algo em português, porque vão achar que o conto em é espanhol e tal, eu falei, tá, então vamos Rua Sem Saída, e assim foi o modo que eu traduzi a impressão que eu tive dessa rua. É, são histórias uh, duplas, assim, é a história de duas casas é, que são grudadas, geminadas, onde coisas muito terríveis acontecem de um lado e de outro, mas que ficam isoladas, preservadas por esse muro. Uh, numa das casas acontece de uma mãe mais velha que vive com um filho já também uh, mais velho, numa solidão imensa dessa casa, junto com um cachorro chamado Diablo. E na outra casa a gente tem uma família burguesa, que contrata uma uma mulher para cuidar da casa e essa mulher sofre violências terríveis a partir a, dessa desse dessa família extremamente a, a família assim o, o lar né uma casa de família né que a gente pensa assim a família burguesa é, com as todas as suas contradições e crueldades é, preservadas pela sociedade então são duas histórias terríveis mesmo eu, eu acho que é um conto de horror é, e elas acontecem então e vão se encaminhando cada uma numa paralela, que era isso que eu queria fazer, né? Que as histórias jamais se encontrassem, que essas violências continuassem até o fim de uma linha, onde a gente não pudesse é, fazer nada a respeito, apenas olhar. E aí muito mais para frente, eu li a Palmeiras Selvagens, né, do Faulkner, e fiquei pensando é, que isso de escrever duas histórias simultâneas que se entrelaçam é um grande uh, livro para construir um próximo livro de contos em algum momento, né? É um modo de começar. E aí fiquei pensando que talvez no meu próximo livro, não esse que eu escrevo agora, no meu próximo, de repente duas histórias concatenadas assim. A, aliás, não falamos desse que deixa você está então, vendo. Deixa para o então. próximo encontro, então. <laughs> Perfeito. Mas tem alguns elementos de humor, como eu mencionei anteriormente, né? No Rua Sem Saída, embora seja terrível, mas na hora da descrição tem um lado um pouco... Enfim, tragicômico. É meio Jordan Pele assim, sabe? A do, o, o diretor do Corra? É Não, a, nunca... É um grande diretor incrível. E ele faz um terror que passa pelo humor, que passa pelo trágico, que passa pelo drama. E aí, eu, claro, né, muito iniciante nisso, né? Porque eu nunca tinha escrito um conto desse teor. Tentei, tentei. Perfeito. Muito obrigado à presença de todos vocês aqui. Foi um, um enorme prazer ter essa casa cheia aqui para assistir a Lini Beia, a quem eu agradeço. Imensamente por ter cedido o seu tempo e ter até avançado no tempo previsto para esse encontro aqui do Segundo Intenções. A gente ainda não tem data e convidados para os, dos próximos Segundas Intenções. Isso vai ser anunciado em tempo oportuno nos sites das respectivas bibliotecas aqui: Biblioteca de São Paulo, Biblioteca Parque e Vila Lobos. Então, Aline, bem, muitíssimo obrigado. Foi um prazer. É, reencontrar você e, finalmente, né, porque o encontro anterior dela foi junto com o Felipe Franco Munhoz, na Biblioteca Parque Vila Lobos, foi exatamente antes, no fim de semana anterior, ao do começo do isolamento social por conta da pandemia, só que eu estava no Rio de Janeiro, né, na, por, por um compromisso de trabalho, e daí quem fez a mediação foi o Alexandre Agabit Fernandes, e eu lamentei muito não ter podido... É, fazer a mediação, depois né? tipo, assim, de um período em que a gente teve que fazer todas as mediações é, remotamente por conta da pandemia, e agora né, que retomamos os, os, uh, os encontros presenciais, finalmente consegui entrevistar a Aline Bay. Quer dizer, já tinha entrevistado em outra circunstância. Sim, né? foi entre linhas, Aliás, né? aqui, não foi? Foi, ah, foi, foi. Nessa biblioteca? Foi, foi 2022, Pro, eu estava é, falando para os meninos. Você estava falando sobre um livro da Tag, não foi? Que trégua. é o A Trégua do Mário Benedetti, porque ela é, uma, é, um, é um clube de leitura que, enfim, não é clube de leitura que chama isso? É, é como, eu acho que é um clube é, de leitura. É, você assina, você paga mensalmente, clube você recebe passando. todo mês um livro, um livro, enfim, que é, uh, que tem uma edição toda especial. Um livro assinantes. muitas vezes já foi publicado por outra editora, mas essa edição é toda especial. E vem, vem com a apresentação de um escritor, e no caso a Aline indicou e apresentou o livro, a trégua do Mário Benedetti, escritor uruguaio. Uruguai. Estava falando do Uruguai, o Uruguai está rondando você. <risos> <risos> é isso. Então, bom, Obrigada, enfim, para concluir, foi um prazer finalmente poder ter feito esse encontro de segundas Intenções com você. Obrigado, uh, obrigado a vocês. Obrigada, gente. Obrigada, Maria.